tá gostoso, rapaz. Dá um abraço. Bom, Chico, vai. Eu tô até meio nervoso de encontrar a celebridade hoje. É verdade, cara, quando eu me dei conta, eu falei, os caras são artistas, né? Olha que chique, hein? Vocês já são profissionais. Oh, que isso? Eu tô aprendendo ainda. Vamos chegar, vamos. Vamos chegar, mas eu tenho umas coisas aí pra vocês, vamos pegar lá no carro. Oh, o Fred já veio te ver também, Chico. É o Fred? É o Fred. Vem cá, Fred. Ele tem medo, não? Não, não tem não. Ele parece o Zeca. Isso, ah, tá bom. Ô, Fred, vem. É o Fred? Esse é o Fred, é o primogênito. O meu filho era Zeca. Esse aqui é o Zeca. Mas ele não morde? Não, morde não. Eita, nós. Escuta, você vamos pediu lá as coisas aqui, eu trouxe pra você. Oi, que maravilha. Então a gente já vai ter coisa pra almoço. Já vai ter almoço já. Nossa. E acordou cedo hoje, Chico? Eu sempre acordo cedo, José. É. Sempre acordo. Nossa. E o friozinho da montanha? Fez muito frio lá. Olha, lá na minha região é mais frio que isso aqui. É mesmo? Não, é. Mas aqui ainda tá dando as caras, né? Tá começando, não, mas lá é frio na minha. É mesmo? Aqui, lá dá geado, aqui eu não sei se dá geado. Aqui dá também. Dá também. Aqui dá também. E no primeiro ano que a gente tava aqui, que a gente tava de barraca ainda. Vocês passaram frio? Nossa, barraca senhora, é frio pra caramba. Meu Deus, a gente chegou a comprar até. Opa! Meu Deus do céu. Tá muito emocionado? Muito, muito. A gente chegou a comprar até aquele saco de dormir, Chico. Sei, é aqueles de gelo, né? De neve. Porque, nossa, e é perto da água, aqui passa o ribeirão. Ah, é verdade. Lugar baixo é frio. É muito, a gente tá a 30 metros do ribeirão aqui. Aham. E aí, meu Deus do céu. A hortinha, cara, que legal. Aqui, ó, essa hortinha aí, ela tava desativada. Porque desde que a paçoca tava gestando o Ganesh. Ela parou. A gente parou de cuidar, porque eu tive que começar a construir o quarto do Ganesh. Tá certo. Então, isso aqui virou um matagal. Acho que faz umas 2 semanas que eu consegui limpar. Uh-huh. E aí comecei a plantar as primeiras coisinhas. Olha o feijão guandu aqui. Ai, que beleza. Esse já tá bom, né? É, esse já, você teve passar dengue mesmo? Você não sabe? Não, eu acho que não foi. Acho que não foi, né? A multidão aí, olha, aqui, dando ó as boas-vindas. Tem mais 5 filhos de 4 patas ali dentro. 5? 5. Esses são os cachorrinhos, depois tem mais 5 gatos também. Nossa senhora. Deixa. Não precisa tirar o sapato, não é melhor? Que isso, imagina. Tem certeza? Certeza. Ah, eu dá dó. Não, eu tô com sapatão também, ó. Fica tranquilo. Vem cá. Ó, os cachorros daqui a pouco acostumam. Oh, muito obrigado, daqui a pouco Chico acostuma, né? Vou veja aqui aí, ó, porque eu trouxe o tomate que você pediu. Oh, e aí eu, a Claudinha e o Luiz mandaram a banana. E tem também um. Isso aqui, ó. Óleo de coco. Óleo de coco, acho que vocês gostam, com né? Com certeza. Nossa, muito obrigado. Eu pensei, Chico, eu tenho que levar um negócio que eles podem comer, né? Legal. A paçoca, ela tava com o Ganesha, porque nossa, tá meio friozinho, né? Mas ela já tá aqui. Já tá acordada. Já tá acordado, já. Tá bom, já pode fazer barulho. Ô, amor, pode ir aí? Não. Pode entrar aí? Claro! Mas pode entrar filmando, paçoca? Pode entrar filmando, né, amor? Pode ou não? Pode? Pode. Gente de circo é bom por causa disso, viu? Né? Ei, com licença! Bom dia, bom dia! Mua, minha linda, bom dia! Tudo certo? Esse é o amor? Tá tomando café da manhã? Tá mamando aqui. Que lindo, que lindo. Mas aqui é quentinho, gente. É quentinho. É gostoso esse quarto, né? Tá muito bom, aconchegante, né, Chico? Vocês estão dormindo tudo junto aqui, né? Todo mundo. Pra manter o calor. É isso mesmo. Calor humano. Que delícia. Tem blindezas agora, gente. Muito chique, muito chique. Tá com ciúme? Você tá com ciúme? Ele sempre gosta de falar junto, viu, Chico? Eu sei, já percebi. É o Frederico. Ele é muito parecido com o Zeca, o jeito dele. A gente lembra do Zeca. Lembra? Eu lembro dos vídeos. É. Nossa, Chico. É muito parecido. Mas que emoção. Eu tava falando pro Shazam, emoção de ver os artistas, sabe assim? Olha só. É, você acredita? Eu senti isso. Que legal. Aí a gente também, assim, esse encontro nosso era já, tava pra acontecer há muito tempo, tava, né, tava agendado aí no outro plano. Tava nas estrelas aí, porque, olha, a hora que deu certo, você falou, eu vou. Eu falei, nossa, eu não acredito. Eu também não acreditei. E você viu tanto de gente que tava falando, tem que ir lá. Pois que hora que você vai lá? O pessoal nos comentários, vai no Pegando Povo, vai no Pegando Povo. Será que a gente tem a ver alguma coisa e os povos identificam alguma coisa em nós, né? Eu acho que é essa coisa meio palhaça que nós temos. Eu acho que é. Deve ser, viu? E pra gente é a realização de um sonho.
o Chico Abelha tá aqui, né? Pois é! Porque eu lembro quando a gente tava no interior, Chico, e aí a gente ficava lá pro lado, é Leme, né? Leme. É. No Leme. No Leme, no Leme. Quem é de Leme fala no Leme. No Leme, é. E aí eu lembro que a gente ficava assistindo os vídeos e não sei o quê, eu falava, nossa, um dia eu quero ir morar na roça. E olha só, hoje o Chico Abelha... Jura? Então foi assim que vocês chegaram aqui, através da... Se não fosse o Chico Abelha, acho que ele não estaria aqui, Chico. Jura? Eu dei um empurrão, então, não sei. Ah, com certeza, tem umas histórias boas pra contar aí, viu? Opa, vamos contar essas histórias. Olha que tudo tava dando errado, o que salvou foi os vídeos do Chico Abelha. Não, muita gente fala isso, né? Porque eu acho que remete àquela coisa da natureza, uma paz, assim. Eu acho que a gente tava meio que desconectado das coisas. Uhum. E aí tava, tipo aquela televisão antigamente, que você tinha que mexer na antena. Certo. Tava meio desintonizado, tava, sabe? Faltando um bombril na tava antena. Tava faltando. Aí achamos o Chico Abelha e falou, eu acho que é isso aí. Aí começou. Mas a gente que legal, conta depois gente. Melhor isso. Tá bom, depois vocês vão contar. Você tomou café, Chico? Eu já tomei, gente, porque eu acordei 5 horas. Vixe, mais cedo que nós, senhor. Eu sou da roça, uai. Não, mas você é raiz mesmo. Você é raiz? Não, eu tô fincando raiz ainda, porque eu nasci na cidade. Mas faz tempo que eu tô na roça. Faz tempo. Desde os 20 anos, é. Nossa. Ai, que legal. É. Lembra aquele vídeo que a gente assistiu do Chico Abelha? Era bem no começo, né, que ele falava, ele ainda fazia um trecho, como locutor na rádio. Lembra? Foi um documentário. Casinha, um documentário, isso mesmo, então, uma casinha assim, bem no meio do mato, né, Chico? Isso, é. E que ainda você fazia o cocôzinho, ainda fazendo no buraco mato. Com a cavadeira. E a gente seguiu esse mesmo passo aqui. É? Aham. Mas então adiantou de alguma coisa aqui, né? Aí eu me senti o Chico Abelha. Ele falou, o Chico Abelha passou por isso, vou passar também. Deu que certo. Legal. É possível, né? É possível. E é um aprendizado. E também é um negócio, é um quebra de tabu, né, Chico? Porque... Exatamente. É isso que eu mais gosto de fazer. É, porque às vezes você fala assim pra pessoa, não, você vai ter que ir lá, vai ter que fazer xixi no mato. Mas xixi no mato? E a cobra? E o pernilongo que vai picar? Eu que vou contar um caos pra você, Chico. E dá, já vai começar. A gente... Esse aí fala, hein? Aí, só um pouquinho, eu sou geminiano. Opa, é os melhores entrevistados, esses aí. Os que falam sem precisar apertar botão. Exatamente. A gente passou aqui, Chico, acho que mais ou menos 2 anos, né, amor? Sem ter um banheiro físico, né? E a gente fazia banheiro seco. Uhum. E a gente fazia numa pazinha, um cocôzinho, jogava dentro de um saco de ração, jogava folha em cima, uhum. Enchia o saco, lacrava e deixava lá 6 meses, né? E esse processo era tudo feito no meio do mato, né? No meio da floresta. Eu acostumei tanto fazer o cocôzinho no mato. É muito mais gostoso. Quando eu preciso agora no banheiro, eu não gosto. Não, é verdade. É um negócio assim que eu me sinto, nossa, é tão gostoso o ar puro, né, amor? Mas é a posição, você fica agachado. Agachadinho. É a posição certa, gente. Eu já ouvi falar nisso também. Então, não, é verdade. Eu até penso em colocar umas plantinhas agora no banheiro. Pra dar um ar pra remeter de natureza. Aos velhos tempos. Pronto, deixa eu ver a cara desse moço. Ai, que lindo. Eu vim te ver, eu conheço você desde a barriguinha, Ganessa. É verdade. Saiu do forno. Saiu do forno. Tá quentinho. Ele, a gente fala que é um ursinho, olha lá. Ai, cadê a risadona pro Chico? E o engraçado é que ele copia nossa risada, Chico. Ele já tá fazendo... É. Igual a gente no final do dia. Não, eu já vi ele rindo assim, né? Não, é tem umas fotos também no Instagram que a gente posta. Ai, como é que pode esse menino? Ué, já nas... puxou. Não, né? Nossa. Olha lá, já nasceu feliz. Nossa, ele é uma gracinha. Meu gente, amor. Mas eu tô emocionado de estar aqui, viu? É muito ai, bom. Eu já é igual estar num filme, gente. Tem gente que chega aqui em casa e fala assim, nossa, parece que eu tô num cenário. É. Porque é igual, né? É igual. Mas sabe que tem gente também que fala que tudo isso aqui é encenação, né? Que a gente grava, uhum. Aí a gente vai embora pra nossa fazenda, a gente pega o nosso ah, carro, é? Vai embora. Aonde que tá essa fazenda? Que eu quero conhecer também. Me leva pra lá. Tem gente que não acredita. É. E isso do começo... Será que tem mesmo que não acredita? Tem, e tem gente, inclusive, no começo do canal, tinha mais. Agora acho que o pessoal tá caindo um pouquinho a ficha, que é verdade, né? Mas no começo do canal, que a gente começou... O primeiro vídeo, né, amor? Que a gente começou a barrear as paredes. Foi. Tava só o telhado, as tramas de bambu. Aí teve uma pessoa que comentou assim, ó. O que tem por detrás disso? Aí eu respondi, tem o bosque. Tem o bosque. Lá. E o rio também, né? O rio também, gente. Porque eu acho que sai muito da realidade das pessoas, é né? É verdade, é. E tudo que a gente relatava... Tudo aqui que é muito bom, mas é difícil de acreditar, né, gente? É, e eu acho que não só a parte da construção, mas a parte que as pessoas não acreditam... Tem a construção interior, né? Nossa, eu acho que é uma renovação, né? Renovação. Isso porque aí. As pessoas acho que não conseguem acreditar como que a gente, de cidade, nasceu na cidade, criado na cidade, tinha um emprego fixo,
ganhava lá o seu salário que dava pra se manter, largou tudo e veio pra roça. Então é algo que a pessoa fala, não, eles estão loucos. A gente é chamado de louco até hoje, né? Uhum. Muitas pessoas falam que ele é louco. Eu não vejo louco como uma pessoa ruim. Eu só vejo louco, ele, as pessoas não conseguem compreender o que ele tá pensando. É. Sai do padrão, né? Sai do padrão, é. Aí, bom, mas nisso eu me identifico total com vocês também. Eu tinha tudo e fui pro nada. Nossa, mas senhora. O nada maravilhoso. É. Tô nadando de braçada até hoje nesse nada. Ô, Maurício, você quer ficar na cozinha? Vamos pra lá? É, vamos pra lá. Eu tô sentindo também que eu acho que é lá. Tá. Gente, olha que gostoso. Aí esse sofá ainda tá em construção, tá? Ah, é? Falta as almofadas, né? Só falta as almofadas e um monte de coisa aí. É porque, quando eu comecei, tudo que a gente começa aqui, né? Vai fazendo igual o trabalho de formiguinha, um pouquinho por vez. E esse aqui também, eu comecei a fazer, o Ganesha tava chegando e falou, a gente precisa fazer o quarto do Ganesha. Terminamos o quarto. Precisamos fazer o guarda-roupa do Ganesha. Faz o guarda-roupa. Precisa fazer agora o banheiro. Faz o banheiro. E é isso que vai ficando. Mas já tá servindo. A função é... Já, ué, sentar. É. Não, meu amor. Aí você senta ereto, né? Porque isso. Não tem as almofadas, então já trabalha a anatomia, o corpo também. Eu acho que gente, eu vou sentar aqui porque a luz bate bem de frente. Não, gente, melhor, né? Vocês vão fazer o que vocês iam fazer hoje, porque eu já tomei café, eu tô achando que vocês ainda não, né? Eu já tomei. Ixi, ah, ah, é? Você acha que não é perde tempo? Ah, então tá bom. Conta, conta. Ai, meu Deus do céu. Era pra ter um bolo de cenoura pra você comer, Chico. Mas tá bom, porque eu não tô com vontade de comer bolo de cenoura. Então, você já comeu tudo, bolo. Ela ainda conta. Ela ainda conta. Meu lindo. Porque o pessoal que conhece a gente sabe que a gente gosta de fazer duas coisas. A primeira é passear, conhecer lugares novos. E a segunda é comer. Eu sabia. Então, a gente fez o bolo ontem, só que não ficou do jeito que a gente queria, né? Porque uma das coisas que a gente não sabe fazer direito ainda é bolo. Porque bolo vegano, às vezes tem que ter... Ah, não tem a farinha de trigo pra dar estrutura. A gente usa o glúten do trigo ainda. A gente não usa o ovo, leite. A gente usa o glúten. Sim. Só que... Tem que ter umas manhas. E aí, às vezes, fica embatumado, sabe? Ah, é o ovo que faz falta. Aí tem que usar a semente de linhaça, ou a semente de chia. Só que a gente fala pra todo mundo. Falou, gente, se vocês quiserem aprender receita de bolo, não vai no nosso canal. Não é no nosso canal. Aqui é como não fazer, como não? Entendeu? Boa. E aí o bolo não ficou bom. Eu tive que fazer o esforço de comer pra você não passar mal o bolo. Gente, olha, então, eu sou eternamente agradecido por vocês terem comido o bolo. Ai, mas eu dormi muito bem. Quando a gente dorme bem, parece que não tem fome. Nossa, uma das coisas que a gente percebeu aqui em São Tomé é o sono, né, amor? É. Vocês dormem melhor. Gente, também por questões do silêncio, o barulhinho do riacho, né? 24 horas ali o barulhinho influencia. Mas eu acho que aqui o nosso sono é diferente. Porque parece que os sonhos aqui são... Tudo aqui, acho que você deve ter percebido, né, Chico? Não é a primeira vez que você... É muito intenso. É. Então, verdade. Até os sonhos são intensos aqui. Eu falei, gente, como é que pode? Fica então... bravo com ele, Chico. Ele fica em cima. Não, mas eu quero, eu gosto. É mesmo? Eu gosto. Certeza? Eu gosto, eu tô com saudade do Zeca, então tô matando aqui. O Fred tem uma pegada de gato, assim, sabe? Que o gato... Ah, daqui a pouco ele tá aqui em cima. É, o Fred é meio gato. É. Então, às vezes ele deita dentro da caixinha de areia dos gatos. Ih, ele é demais. Legal. Você tá falando? É, a gente tá falando de tudo. Acho que não é muito importante. Escuta, gente, mas então, há quanto tempo... Talvez muitas pessoas estão vendo pela primeira vez. Sim, Esses três doidos conversando aqui. Então vamos nos apresentar, né? Sim, Eu sou o Shazam. Isso. Eu sou a Paçoca. Ah, vocês já ensaiados. Já. Tá. E esse é o Ganesha. E esse é o Fred. O Fred. Ah. Escuta, eu quero saber, vocês falaram que vieram de um lugar no interior do estado de São Paulo, estão no exterior do estado de Minas agora, e vocês estavam com uma instabilidade, mas o que estava errado dentro de vocês que fez vocês saírem daquela coisa que muita gente busca, que é um emprego estável, né? Sim, remunerado. Quer falar, amor? Eu falo. Fala aí, quando eu era criança, eu sempre fui de cidade. E quando eu era criança, a parte mais feliz, assim, era quando eu ia pra casa da minha tia, que era no sítio. Pronto. Então, eu sempre fiquei com essa coisa. Falei, quando eu crescer, eu vou morar no sítio. E em Minas, eu falava ainda. Ah, era Minas. Falei, tem que ser em Minas, porque eu sei que o povo mineiro é bom, eu sei que as terras são boas. Mas você sabia de onde que o povo mineiro porque era bom? Porque eu ouvia falar. Aí, minerada, vocês têm boa fama lá fora. Minha avó sempre falou assim, nossa, o povo mineiro é fartura, não sei o quê. É, e eu falei assim, gente, é lá que eu quero ir, né? Eu quero morar lá e tal. E isso é sonho desde criança. Aí conhecemos São Tomé. Foi. Aí acabou. Mas, e acabou. Pronto, acabou. Acabou, isso eu quero ficar aqui.
No caso da paçoca, ela teve esse contato quando era pequena com os sítios. Eu já não, Chico. Você não. Não, sempre criado em cidade. Minha mãe e meu pai sempre me criou assim, chinelo no pé, não pega friar, sabe? Ah, é? Bem dentro de casa bem mesmo. Bem protegidinho. Não brincava na rua. Ah. Eu passei minha infância assim, dentro de casa, estudando. O meu irmão tinha uma academia de artes marciais, eu... Praticamente cresci dos 9 aos 18. E o que, que você queria ser quando crescer? Ela sabia que iria morar na roça. Então, mudou um pouco. Mudou? Mudou. Bem, no começo eu queria fazer parte, assim, de ser soldado do exército, alguma coisa. Porque eu gostava dessa questão de aventura. Né? Eu não sei se é porque eu tinha reprimido dentro de mim que eu não podia brincar, assim, pra fora, assim, quando eu era pequeno. Talvez... O exército era pra fora. Eu vou me aventurar na mata, né? Alguma coisa assim. Só que depois mudou esse pensamento, que eu comecei a crescer. Falei, não, esse negócio cansa demais. Não, esse negócio não é pra mim, não. Não. Não, não quero. E aí depois... Mas você serviu o exército? Fez serviço militar? Graças a Deus, não. Não. Por quê? Na época, eu tinha passado na faculdade. Ah. Eu tinha passado na faculdade e... De física, licenciatura em física. Física? Você é professor de física? Eu fiz 9 anos de licenciatura em física. Ô, louco! Depois eu abandonei a faculdade. Meu Mas Deus. eu chego lá ainda. Que história. Por que que aconteceu? Aí eu fui crescendo na minha adolescência, aí eu comecei a desgostar dessa questão de exército e tal, né? E eu consegui passar na faculdade. E aí, bem na época que eu passei na faculdade, eu conheci o circo. Foi aí que o circo entrou na minha vida, ali com 17 para 18 anos. Eu já era mágico, eu já fazia mágica, porque desde os meus 6 anos eu faço mágica. Eu assistia na TV Cultura, no X-Tudo. Lembro do X-Tudo, E tinha um quadro lá que ensinava mágica com objetos caseiros. Uhum. E a gente fazia as mágicas em casa. Então, às vezes eu tinha que ir na escolinha, eu pedia pros meus pais gravar em fita VHS, naquela época, fita cassete, né? Lembro. Pra gravar, e quando eu chegasse pra eu assistir a mágica pra eu treinar. Pra você treinar. E aí eu fazia, assim, pro meu tio, pra minha tia, então eu sempre gostei de mágica. E aí, com os 12, 13, 14 anos com a vinda da internet, eu comecei a pesquisar mais sobre o assunto. E aí, eu comecei a estudar melhor e comecei a falar, olha, dá pra ganhar dinheiro com isso. Qual que é o teu signo astrológico? Aí, Gêmeos. Ah, Gêmeos, você falou, mas e o resto, você sabe? Ah, não conheço. Ah, não conhece. Não conheço. Depois a gente conversa. Isso. E a paçoca? Eu sou escorpiana. Ah, escorpiana. E essa, o resto eu não sei também. Tá bom, depois a gente descobre. Tá bom. Porque esse cara gosta muito de aparecer, gente. Deus, muito. Ele deve ter um monte de coisa em leão. Não, casa... E ele parece o Fred Mercury ainda. Pra parece, ainda parece. Você podia ganhar dinheiro com isso, cara. Não, mas não sei, nem dublar direito não ia sair, porque o cara era um fenômeno, né? Meu Ué, Deus. Mas você é artista, você copeia. Copeia. Vou ter que treinar muito, Chico. Aí depois disso, então, passei na faculdade, conheci o circo, e na minha primeira aula de circo, eu quebrei essa perna. Na primeira aula de circo. Boicote. Eu quebrei a perna, e aí foi a fíbula. Foi a fíbula. E aí eu fiquei engessado. E nessa época eu tinha que me apresentar. Aí você teve que pensar, refletir sobre a vida. Aí eu, na hora que eu fui lá, nossa, e eles queriam que eu servisse de todo jeito. E eu com a perna quebrada, engessada, eu fui lá e falei, não vai dar, olha... Eles queriam que você fosse assim. Eles queriam. Eu falei, não, você vai servir e tal, né? Aí eu falei, não, mas eu não posso, porque eu passei na faculdade, eu vou ter que estudar muito, no dia inteirinho, faculdade pública tem que estudar, vocês sabem como é que é, quebrei a perna, não vai dar. Aí eu, não sei, a patente do cara lá, ele falou assim, não, então a gente vai liberar você, Rafael. Meu nome de verdade é Rafael, tá? Uhum. Aí liberou. Foi aí então que eu falei, bom, agora eu vou fazer faculdade, né? Não tô mais no exército, não preciso mais me preocupar com isso. Aí eu fiz na faculdade e junto com isso eu criei a empresa, Shazam Eventos. E aí eu comecei a fazer mágica em todo tipo de evento. Você era a empresa, você era tudo. Então, eu fazia a faculdade, né, de física, e aos finais de semana eu fazia os eventos pra ganhar o dinheirinho. Uh-huh. E aí nisso... E ganhou mesmo. Nossa, demais. É. E aí foi o que começou a mudar minha cabeça, né, porque eu na época eu também comecei a dar aula na escola pública, né. Então eu dava aula de segunda a sexta, à noite eu ia pra faculdade, e aos finais de semana eu fazia show de mágica. Aí nesse meio tempo eu conheci a Paçoca, que eu precisava de uma assistente. Falei, que mentira. Eu preciso de uma assistente. Você pega, você escolheu a dedo na plateia, assim, você quer ser meu assistente? Foi, a Chazanete. A Paçoca fala que desde o começo não era pra ser assistente. Era nada, mentira. Era não. Só pra... Conta direito. Vai. Paçoca, verdade, conta verdade, você, verdade, vai. Verdade, porque foi assim. A gente se conheceu numa aula de circo. Foi. E aí...
Ele foi amor à primeira vista, gente. Foi uma coisa assim, foi encontro de almas, eu falo. Foi, é verdade. Parece que a gente se conhecia há muito tempo. É, parecia que a gente se conhecia há muito tempo e tal. E eu nunca nem tinha visto ele. E a hora que eu vi, eu falei assim, nossa. Que esse homem é lindo demais. Eu vou casar com esse homem? Ah. Não é possível. Nossa, eu... Mas ele tava fantasiado demais? Não, tava. Ah, então você viu, ele mesmo. É, eu mesmo. Sem bigode na época. Não era engano. É, sem bigode ainda. Aí eu falei assim, nossa, né? Não sei, deu um quentinho no coração, assim. Aí eu fui procurar ele no Facebook. Na época do Facebook ainda. Você deu essa volta toda, você não foi direto falar com ele. Não, eu fui procurar no Deixa Facebook. Ver se tem chance, né? Não quero levar uma... Aí fui lá dar uma olhadinha, falei, nossa. Aí eu, oi, tudo bem? Oi, tudo lá? E a gente foi conversando. Aí ele falou assim, ah, eu vou aí pedir pro seu pai pra você ser minha assistente. Só que era mentira. Ele enganou meu pai. Não, era verdade também. É que tinham duas verdades aí. Uma tava ocultando, entendeu? Você usou uma mais amena, isso, né? Pra não, claro. Não A gente já queria ficar junto. Sim. Só que aí, né, meu pai ia ficar bravo e tal. Eu falei assim, olha... Porque ele é mais velho que você? Ele é. Ele é quantos anos mais velho? Eu? Sou 8 anos mais velho que a Paçoca. Ah, tá. Vocês têm que idade, Zé? Eu tenho 30. 30. Eu tenho 22. Mas vai fazer 23 esse ano. Vocês são duas crianças ainda. Duas. Agora que eu tô me dando conta. E aí meu pai não podia saber, né? Falei assim, nossa, como que eu vou falar pro meu pai, né? É. E aí, Chico do céu, eu falei assim, bom, aí você fala que você quer que eu seja sua assistente, alguma coisa assim, pra gente conseguir se encontrar. É. E aí, gente, mas parece antigamente isso. Pois é, eu tinha que fugir pra ficar justo, pra se encontrar, verdade, né? É, verdade. E aí a gente pegou, se encontrou, falou assim, nossa, não quero mais... ficar longe, né? Foi depois uma coisa disso, vixe, não desgrudamos mais. Grudou a primeira vez, já deu bom. Foi. Desde o primeiro encontro. Que legal. Aí meu pai falou assim, pode mandar ele vir aqui porque eu tô achando que esse negócio não tá certo, não. Aí, fazendo mágica. Tá mal parado. É, tá meio esquisito. Vai fazer mágica e desaparecer com a minha família. Aí ele foi lá, conversou com meu pai e deu certo, né, amor? E aí depois, então, que a gente se conheceu, a Paçoca começou a ser a minha assistente e namorada, foi aí que a gente começou a trabalhar muito. E aí eu vi que eu tava ganhando muito mais dinheiro aos finais de semana, fazendo show de mágica e circo, do que dando aula na escola pública ali, a situação da escola pública tava na época e tal. Eu falei, olha, acho que não é isso que eu quero pra minha vida. E aí eu tava no nono ano já, porque eu tinha reprovado em várias disciplinas e tal, porque física é uma coisa que você tem que estudar muito. Você tem que ter tempo. E era o que eu não tinha, né? Sei. Porque como eu estudava à noite, trabalhava durante o dia e ao final de semana, não tinha tempo. Então aí eu acabei reprovando algumas disciplinas, por isso que eu fiquei 9 anos fazendo física. 9 anos. Tá bom, amor. Ele tá meio incomodado com alguma coisa, né? É, eu acho que é feito tudo. Acho que é feito tudo. Ah, feito tudo. Mas, ô Shazam, me fala uma coisa. Você tem vocação pra professor? Você ama a física? Olha, na verdade eu gosto de ensinar qualquer coisa. Então, assim, desde que... Isso eu percebo, Por exemplo, aqui em casa mesmo, quando eu aprendo a fazer alguma coisa, por exemplo, instalar o aquecedor a gás. Eu falo, nossa, eu vou gravar um vídeo para as pessoas explicando como é que funciona o aquecedor a gás. Porque isso aqui revoluciona o mundo. É, legal. Eu acho que isso a gente tem parecido. Eu gosto de passar para frente. Passar para frente as coisas porque que a gente aprende. Eu acho que, assim, às vezes dá muito trabalho para a gente conseguir aprender algo que a gente não pode morrer com aquilo. A gente tem que passar esse conhecimento para as pessoas, porque cresce. Pode ajudar muito. É. E foi nessa época que a gente tava fazendo show de mágica, eu vi que tava difícil a faculdade, falei, não, isso não é pra mim, eu não quero isso pra minha vida. Aí eu tranquei a faculdade, não quero mais isso, e aí ficamos vivendo só de show de mágica. Tá. E a gente ficou nessa vida... Peraí, mas peraí, você não falou da física, eu quero saber qual que é o seu amor à física. Eu gosto de calcular. Ah, é? É, eu gosto de calcular, eu sempre gostei de conta. Equações, contas, desafios grandes. Exatamente. E é até engraçado isso, porque eu gostava tanto de fazer conta, né? Essas equações de 2, 3 folhas de almaço. Nossa senhora! Que quando eu precisei esquadrejar a nossa casa, eu não consegui. Não. Porque uma coisa é na teoria, outra coisa é a prática. Jura? Aconteceu isso? Foi, mas isso é muito interessante que você tá falando. Fala sobre essas pessoas que fazem 4, 5 anos de faculdade e vai pra prática e não sabe aplicar, né? Nossa, isso é difícil. É real, né? É real, porque aí eu vi o meu mundo cair, né? E por isso que quando eu mudei pra São Tomé, eu acabei refletindo muito no que eu achava que eu sabia. Então, assim, eu tinha um conhecimento, mas esse conhecimento que eu tinha, na onde eu tava aqui agora, não me servia de nada. Que interessante, né, cara? Não servia. Talvez servisse se eu fosse continuar na cidade, ou seguir uma área acadêmica, mas pra aqui, não me servia. Certo. Então, foi um recomeço, igual a Paçoca falou mesmo. Porque aqui a gente começou do zero.
tanto fisicamente, né? Morando em barraca, não tinha nem água. Aí a gente viu a importância da água. Aqui não tinha água. Não tinha, a gente teve que puxar a água da nascente. Energia elétrica. A gente ficou, acho que uns 5 meses sem ter energia elétrica. No lampião e na vela. Foi tudo no LED solar. LED? Né? Porque... Ah, você, a bateria durante o dia. Isso, tá. Exato. E aí depois a gente conseguiu montar um sistema solar, de energia solar. E é uma coisa assim também que eu tive. Agora que... tá sobrando, né? Ah, agora tá sobrando. Durante o dia dá pra acender. Dá pra acender. Dá, pode, agora tem vontade. É. Então, assim, foi tudo um recomeço. Fisicamente e mentalmente também. Emocionalmente. Legal. Que eu falo pra Paçoca, aqui a gente cresceu muito, assim, sabe? A gente fortaleceu. A gente fala que o pessoal da roça é forte, né? Mas não quer dizer só forte fisicamente. Eles são fortes. Resilientes. Nossa, muito, muito, muito. E essa parte da física foi isso. E aí a gente tava trabalhando com o show de mágica e a gente tava naquela loucura. Porque a gente trabalhava demais na cidade. Pois é, mas vocês tinham um trabalho gostoso, era gostoso, né? Porque... E criança. O nosso público era focado nas crianças. A gente nunca gostou do público adulto. Eu nem sei lidar com gente adulta. Você nem sabe. Nem sei lidar com gente. Então, eu falei, não, amor, vamos lidar com as crianças. A gente se especializou em mágicas para crianças. Então, às vezes a pessoa fala, nossa, Shazam e a Paçoca parece que tá falando com criança. Mas é que a gente, o nosso linguajar foi voltado nas crianças, né? E para alguns adultos que não esqueceram de ser crianças ainda. E né? Eu falo que eu acho que o ser humano, ele nunca deixa de ser criança. É. Ele só esquece. E muda as brincadeiras. Só, pode crer. Porque esses dias, não, um tempinho atrás, né? Eu tive que trabalhar também de servente de pedreiro aqui em São Tomé para ter uma renda, que no começo a gente passou apertado, né? E aí eu parei, eu pensei, falei, nossa, que parece uma brincadeira de criança. A criança, ela monta Lego. Quando a criança cresce, ela monta tijolo. Uhum. E aí as regras mudam, fica mais chato, né? Fica mais regrado, você não pode dar tanta... Quando risada. Você tem que fazer pro outro. Pro outro, mas né? Mas quando você vai fazer pra nós... Por isso aí que a nossa grande casa foi uma... Foi grande diversão. Brincadeira, né? Isso aí, cara. E aí depois a gente trabalhando demais, porque o nosso trabalho, Chico, o que acontecia? A gente tinha que trabalhar em cidades diferentes. Então, assim, sexta era um show numa cidade, sábado numa outra cidade, domingo numa outra cidade. Então, a gente tinha uma Kombi, colocava os equipamentos de mágica e circo na Kombi e levava tudo pra cidade. Montava cenário, montava o som, o figurino, tudo prontinho. Fazia o show, terminava, desmontava e voltava pra casa. Só que, às vezes, a gente chegava a fazer 2, 3 shows por dia em cidades diferentes. Então, isso... Nossa! Ficou muito exaustivo. A gente ficou trabalhando com isso 10 anos. Vocês queriam ficar rico, é isso? Era. Era, uma das nossas não, coisas não, era. Não, pera um pouquinho. 10 anos? 10 anos. Não, pera um pouquinho, mas a Paçoca tem 22. É, porque quando ela me conheceu, eu já trabalhava com isso fazia já uns 4, 5 anos, né, amor? Mas então você tirou ela de casa de menor. Foi. Eu acho que com 14 pra 15 anos que ela começou a trabalhar comigo. Era uma criança. Meu Deus. E tanto que ela conheceu o mundo comigo. Agora que eu tô entendendo tudo. Foi. A Paçoca conheceu o mundo comigo e eu também, né, porque... A gente começou a fazer coisas que a gente nunca imaginou que a gente ia fazer. Por exemplo, eu, como era uma criança caseira, no máximo eu tinha ido para a cidade vizinha. Então esse trabalho de circo... Te proporcionou conhecimento demais. Do mundo. Aí a gente conhecia cidade diferente, pessoas diferentes, culturas diferentes. Estava descobrindo o mundo junto. A gente descobriu junto. Então eu falo para Paçoca que a gente conheceu tudo junto. Então a gente estava deslumbrado com aquilo, né? Uhum. Então quando eu completei 10 anos de mágica e circo, acho que a Paçoca completou 5. Aí eu falei pra Paçoca assim, eu falei, amor, eu acho que a gente tem que parar com isso, eu acho que não tá mais dando certo. Porque entrava muito dinheiro, Chico. Entrava, realmente, entrava muito dinheiro, só que o dinheiro também ia embora. Porque tinha que pagar muita conta. Conta então, do quê? Da mecânica da Kombi? Da mecânica da Kombi, era custo de casa, que a gente não tinha casa própria, né? Era casa alugada. Se alugavam. Então, era energia. Não dava pra morar na Kombi? Ai, até dava, mas como a gente tinha muito bicho já também, né? A gente tinha muito cachorro. Não acredito! Vocês tinham bicharada. A gente sempre gostou de bicho, assim, cuidar deles e tal. Então não dava, né? E a gente tinha um gasto enorme por causa disso. O Ganesha vai ter ciúme desses bichos aí. Olha, vai crescer no meio deles, hein? Vai ser quase aquele o menino lobo. Gente do céu, que vida doida. E aí tava numa loucura insana, Chico, porque assim, tudo começou a dar errado na nossa vida, sabe? Então os sinais apareceram. Começaram a aparecer os sinais, assim, ó. Começamos a ficar doente. Isso é o carro acabava de arrumar na outra semana, problema. Quebrava de novo, sabe? Começava a ter muita discussão entre eu e a Paçoca. E falou, nossa, alguma coisa tá errada. O que que a gente tá errando? Era mais fácil a gente ter perguntado, o que que a gente tá acertando? Porque na verdade tava tudo dos avessos ali, tava tudo dos avessos. Ah, é? A gente pensava em trabalhar, né?
pra ter o dinheiro e não pra viver, né? Então, eu até uso aquela frase, né? A gente trabalhava pra sobreviver, né? E não viver realmente, né? Então, tava uma loucura. Foi aí que a gente conheceu o seu canal. E falando... Foi nesse momento. Foi nesse momento que a gente conheceu o canal. Foi antes da pandemia. Foi. Acho que em 2017 pra 18, né, amor? Faz tempo, né? Foi, 17 pra 18. E a gente começou a ver a vida das pessoas na roça. Mas peraí, vocês conheceram outros canais que falavam de roça também, né? Eu acho que a gente seguia só o Chico, né, amor? Só o Chico. Ah, é? Só o Chico. Então todo vídeo que saía, a gente já corria assistir, já maratonava. Que interessante. E aí a gente assistia, assim, fielmente. É. E era uma coisa que a gente começou a perceber. Falou assim, nossa, o pessoal da roça vive bem, vive tranquilo. Por que que eu tô me matando na cidade? Olha. Eu tô me matando, minha saúde tá indo embora, tô estressado. E o pessoal que tá na roça, parece que eles estão sempre danizados, tão felizes, tão contentes ali com a vida. Foi aí que a gente começou a mudar, a chavinha virou ali dentro do cérebro, sabe? E nesse... Tem uma saída disso uma tudo saída. Que nós estamos vivendo. Tem. E aí foi que a gente conheceu São Tomé em 2018, que a gente trabalhava em outubro, na Semana das Crianças, né? Então, dia 12 de outubro, dia de Nossa Senhora Aparecida. Chegaram aqui? Dia das Crianças. É longe de lá, de Leme, mas né? Mas não, é que acontece. A gente trabalhava o mês inteiro lá, arrecadava o dinheiro, falava, agora vamos viajar. Aí viajava pra cá. Vamos curtir agora. Porque a gente não tinha tempo, Chico. E o que atraiu vocês pra São Tomé? Eu acho que as paisagens e esse lado místico da cidade, né? É. Porque a primeira vez que eu vi um vídeo de São Tomé foi falando sobre a Ladeira do Amendoim. Ah, do carro que sobe. Eu falei, nossa, e eu, como tenho essa pegada de físico ali, eu falei, nossa. Não, isso, quero entender isso em loco. Exatamente. Foi uma das coisas que me fez querer vir aqui. Aí a Paçoca começou a ver, nossa, que cidade legal, o pessoal parece que, assim, tem todas as tribos, né? Parece que todas se respeitam. Parece isso mesmo, né? De ter todas as tribos. Vamos ver se ele pronto, Ganesha, já tá limpinho. Pronto. E foi assim, a gente conheceu a cidade e no primeiro momento a gente não pensava em morar aqui, né, amor? Eu acho que quando eu bati o olho em São já Tomé, queria. Ela já queria. Eu acho que ainda não, acho que eu tinha um certo preconceito, sabe? Muitas coisas que aconteciam aqui. Com muitas coisas, às vezes eu penso, nossa, mas andar descalço? Não, que é isso? Esse tipo de coisa? Eu achei que eram outros tipos. É, não. Ele era muito mimimi, sabe? Porque ele andava de sandália sempre. Eu tinha umas coisas que eu falei, nossa, mas como é que pode, né? A pessoa olha assim, parece que a pessoa ali nem penteou o cabelo pra sair de casa. E eu não, certinho, sempre, né? E aí depois que eu acho que eu comecei a digerir melhor isso, e a gente começava a visitar Santo Antônio, falando, nossa, aqui as pessoas se respeitam, é uma cidade, assim, gostosa, tanto assim, energeticamente, quanto também fisicamente, o ambiente. Acho que reflete, né, no material, aquilo que tem na energia, né? Sim, e eu acho que foi assim, depois de umas duas ou três vindas pra cá, a ideia de vir... Mas então vocês vieram, gostaram, né? Nossa, pra vocês retornarem. A gente vinha todo outubro e depois começamos a vir todo outubro e janeiro. E aí começou a aumentar a frequência. E aí depois disso a gente começou a procurar terra. Então a gente vinha aqui não só pra curtir a cidade e descansar. A gente vinha pra procurar terra. E foi que a gente... A história dessa terra aqui também é engraçada. Porque a gente veio aqui em 2020. Ele ainda não tá bem, né? Ele quer ficar em pé. Ele não gosta de ficar sentado? Ele fica assim, ó. Okay. É agitação, é movimento. Ele quer dançar. Ele gosta de dança. Ué, mas então vamos dançar, ué. Vamos dançar. Eu também gosto, Ganesha. Jai, Ganesha. Jai, Ganesha. Ai, babando. Ele dorme durante o dia? Dorme, né? Olha, é bem pouco, né, amor? Ele tira a sonequinha pouco. Ele dormiu agora. Antes de você chegar, ele tava dormindo. É que ele tava bocejando agora, né? Então agora acho que ele vai dar uma dormidinha. Depois ele mama e ele fica embriagado de TT, que a gente fala. E dorme. Olha só. Esse menino. Acabou? Sim, eu vou com ele no quarto. Será que ele quer dormir? Eu vou ficar com ele lá. Deve ficar com ele pra gente dormir. Mas ele, e o barulho, a gente falando, não, ele incomoda? Às vezes eu tô com a motosserra ali, Chico, ele tá dormindo, ele não acorda. Ele é demais. Então você já tem motosserra aqui? Precisamos, né? Nossa, eu cansei muito pra cortar esses pauzinhos na serrinha. Porque você não tinha energia elétrica. Não tinha energia elétrica. Nossa, aqui foi sofrido. Mas aí, a história engraçada desse terreno é que, às vezes, a gente não tá preparado pra certas coisas. Em 2020, a gente encontrou um terreno pra comprar aqui. Só que era um terreno por R$7.000, 1.000 metros quadrados. E a gente da cidade falou, não, isso tá muito barato. Não, isso aí deve ser algum golpe, não é possível, não vamos comprar, não. E fomos embora. Passou-se um ano, no final de 2021... O mesmo terreno. A gente veio e comprou o terreno por R$35.000, o mesmo terreno. R$35.000, e eu só fui descobrir que era o mesmo terreno depois de um ano e meio que a gente tava morando aqui.
Não acredito. Como assim? Foi, porque na época eu não tinha assim, uma visão. A localização. Assim, não tinha. Atolou, a gente tinha alugado um carro da Localiza pra chegar até aqui. É. E aí o carro atolou. Aí o pessoal pegou um carro de boi pra tentar puxar com carro de boi o carro. E aí não saía. Jura? E aí pegaram uma S10 pra puxar o nosso carro. Não, o carro alugado, né? E aí eu sei que era um carro branco, Chico do céu. E aí a gente ficou tão desnorteado nesse dia. Falei, não é pra comprar o terreno agora. E realmente não era. Não compraram. Não era. E vocês tinham que pagar um pouco mais, né? Exatamente. O merecimento do proprietário era mais. E eu acho também, Chico, igual a Paçoca sempre fala, se a gente tivesse comprado naquela época, talvez a gente tivesse desistido. Uhum. Porque pra fazer, passar tudo que a gente passou... Aqueles perrengues. Naquela época, a gente não tava preparado. Eu não tava preparado pra aquilo. Tá. Não sei a Paçoca, mas eu ainda não. Eu tava muito mimimi ainda. Gente, mas então esse terreno tem 1.000 metros quadrados? Ele tem 2.000 metros quadrados. 2.000 metros. Então era pra gente ter pago 14 na época. Uhum. Pagamos 35 depois. Esse é bom, o dobro praticamente. Isso. Tá bom. Mas foi isso a história. E esse terreno, né, como vocês mostraram no vídeo. Aliás, a gente não falou que vocês têm um canal, né? Verdade. Vocês também são conhecidos como os... Vegano Pobre. Vegano Pobre. Isso, exatamente. Tem um canal no YouTube e tal. E a gente mostra um pouquinho da nossa vida, né? Tanto construção, alimentação... Agora, maternidade, paternidade, uhum. E um pouco de viagem, que a gente gosta de viajar. Então, ponto turístico, a gente fala um pouquinho sobre tudo, né? De tudo da vida, né? Um pouquinho também de como tratar, né, os resíduos, né? Que às vezes o pessoal fala em morar na roça, eles já pensam em insalubridade, pensam que é um lugar periculosidade. Sujo, periculosidade, é um local sujo, tédio. Que não tem... tratamento de água e esgoto, e a gente tenta mudar essa visão. Uhum. Falar que não, as coisas mudaram, hoje tem já estudos... Tem tecnologias para você usar o meio ambiente e respeitar, né? E é uma coisa que quando a gente está na cidade, a gente não se preocupa, né, Chico? Não. Então, por exemplo, você dá a descarga... Tchau. Nunca mais você sabe. Exatamente. Então foi tudo uma coisa que a gente aprendeu na prática. Eu falo pra Paçoca, isso aqui foi... A gente aprendeu mais morando em São Tomé no primeiro ano, vamos dizer assim, do que a vida inteira na nossa cidade. Olha que frase, hein? Foi, Chico. E eu gosto de falar, porque assim, não tinha, e continua não tendo, nenhum dia que a gente não aprenda nada novo. Uhum. Não tem. Então, eu acho que assim, cada dia é uma experiência nova, é um aprendizado novo. Na cidade, tava um tédio. Sim. Tava naquela rotina. Era um tédio. Nossa, demais. Então, lógico que, pra algumas pessoas, a roça nunca vai ser boa. Para algumas pessoas, elas gostam da muvuca, elas gostam do movimento. Não é para todo mundo, Não é para todo mundo. E eu respeito isso. Mas para a gente, a melhor opção foi a roça. Legal. Foi o que nos acalmou. Ô, Shazam, muitas pessoas mudam para a roça quando, ou para um ambiente mais rural, quando elas vão ter um filho. Sim. E aí elas não querem que o filho cresça naquele ambiente hostil. Uhum. Então elas vão para um ambiente mais natural. Sim. Não foi o caso de vocês. Eu ainda não entendi muito bem, porque vocês perceberam os sinais, né? Sim. Mas o que fez vocês romperem mesmo com a coisa? Se tinha que ter uma coisa mais drástica, que eu não tô achando. Você fala para largar a cidade, para vir para a roça? Para largar, né? Porque aí vocês pensaram, vocês devem ter pensado assim, como que nós vamos ganhar dinheiro ali, né? Ah, sim! Né? Foi. Todo tipo de coisa. Então teve que ter uma força muito forte que impulsionou vocês para sair de lá. Eu acho que essa força, Chico, que impulsionou a gente sair da cidade, foi a questão da gente estar exausto emocionalmente foi e fisicamente. É. Então é como se estivesse se afogando em algum lugar, afogando. Então vocês tinham que botar a cabeça para fora de qualquer jeito. Exatamente, a gente tinha que sair dali. E aquele lugar que era o para fora era a natureza. As pessoas até perguntam, falaram, Shazam, Paçoca, vocês, quando na época a gente estava de barraca, vocês não pensam em desistir ou vocês não pensaram em desistir em nenhum Boa momento pergunta. E voltar para a cidade? Eu falo, jamais. Não. Eu também nunca pensei. Nunca. Por quê, Chico? Aqui... Por mais que tava difícil, era nosso e continua sendo nosso. Na cidade a gente não tinha nem 1 metro quadrado de terra. Então assim, a gente não tinha pra onde fugir. A gente queria ter uma terra própria. E uma frase que o Orlando da família de terra usa, que eu gosto muito, adoro, ele fala assim, ó, quantos metros quadrados você precisa pra ser feliz? E é uma coisa que me bateu lá dentro, sabe? Falou assim, olha, eu acho que o metro quadrado pra mim nem importa muito, mas na onde vai estar esse metro quadrado, sabe? Se vai estar inserido dentro de uma grande metrópole ou se vai estar afastado de todo mundo. E agora você fez essa pergunta, eu acho que também me fez lembrar de uma outra coisa. Por quê? Como a gente estava envolvido sempre com plateia, muita gente, eu acho que isso cansou a gente. Sabe, a gente queria ficar um pouco quieto. Vocês com vocês. Isso, a gente queria interiorizar, sabe? A gente precisava desse silêncio. E foi uma das coisas que também a gente... Eu quero ficar o mais afastado possível da civilização. Foi uma das coisas que também nos ajudou
a vir pra roça. Eu acho que eu tô percebendo um movimento intuitivo de vocês em direção àquilo que vocês, nem intuitivamente, perceberam que ia ser melhor, né? É, porque a Paçoca também, ela gosta sempre de falar assim. Ela deve ser mais intuitiva que você. Muito! É. Nossa, eu nem... A Paçoca, eu falei que eu nem discuto mais com ela. Ela falou, eu falei, tá certo, eu aprendi. Você aprendeu. São quatro letras, O, B, D, C. Acabou. Não é A, B, C, D, é O, B, D, C. Porque ela tem muita razão em tudo. Ela falou, que aí, hoje mesmo, a Paçoca falou assim, amor, eu vou tomar banho, você não quer que eu lave a louça, porque o Chico vai chegar e você não vai ter terminado de fazer tudo. Eu falei, não, amor, você é muito apressada, que é isso, vai lá tomar seu banho, eu termino de lavar a louça. Chico, aí você viu. Deu 8h20, eu tava aqui lavando a louça aí, né? E eu quis chegar na hora por causa disso mesmo, mas vai que eu chego antes, o cenário não tá pronto. Não tá pronto, aí. As cortinas não abriram ainda, né? E foi isso, Chico, e a Paçoca fala uma coisa que é muito verdade, né? Ela fala que o silêncio ensina muita coisa pra gente. Eu acho que o silêncio é um grande mestre. Com certeza. E a gente aprendeu isso na prática também, né? Porque tem gente, quando vinham nos visitar aqui, uma que não é todo mundo que vem visitar a gente, porque tem que gostar muito pra chegar até pra aqui, chegar aqui, que não é perto. E vocês botaram uma barreira também, igual também, eu, né? Também, Chico, porque assim, não é porque a gente é chato, não é porque a gente não gosta de visita, não, não é isso. É porque como a gente lida com muita gente na internet, eu não posso abrir a porta da nossa casa pra qualquer pessoa. Eu não sei quais são as intenções da pessoa que tá chegando até aqui. E outra, às vezes aqui você tem uma rotina diária que tem que ser feita. Às vezes eu tô gravando vídeo, Chico. Chega alguém buzinando aí. Então assim, eu sou uma pessoa que eu nunca gostei de visitar alguém sem avisar. Sim. Eu gosto de avisar. Ah, você é certinho. Só que tem gente que ela nem é convidada e ela se convida. E ela acha que tá sendo o máximo aparecer então, aqui. Então, né? Então aí eu tive que... Eu e a Paçoca gravamos um vídeo, né? E falamos sobre isso. Falou, gente, não recebemos mais fizeram visita. Fizeram muito disso, bem. Eu vi esse vídeo, muito legal. Tem que ser. E já invadiram a nossa casa também. Então é um negócio complicado. E aí a Paçoca falou que quando às vezes vinha, no começo, muita gente visitar, elas ficavam incomodadas. Elas chegavam aqui porque não tem rádio. Na época não tinha energia elétrica, não tinha televisão, não tinha nada. O silêncio. E aí a pessoa ficava assim, chacoalhando. Aí ela tinha que escutar o barulho interior dela, né? Tinha, e às vezes incomoda, né? É. Então por isso que às vezes na cidade ela não precisa se ouvir tanto. É. Porque tem bastante barulho exterior, o interior não precisa ouvir. Foi uma das outras coisas que a gente aprendeu. Só que assim, eu falo pra Soca, aqui a gente teve vários ensinamentos desde o começo. Na primeira noite... que a gente chegou aqui, de caminhão de mudança, o caminhoneiro achou até engraçado, né? Que ele chegou na frente do terreno. Tudo que você tá vendo aqui não tinha nada, né? Só tinha cerca, que eu tinha vindo cercar o terreno. Mas não tinha água, não tinha nada construído. Zero. E aí o caminhoneiro chegou e falou, onde eu descarrego as coisas? Eu falei, descarrega aí mesmo, na grama. Não tinha. Então era televisão, máquina de lavar, caixa de som, equipamento de iluminação, os equipamentos de mágica, sofá não tinha, mas armário de cozinha, geladeira, ficou tudo no relento, lá em cima do terreno. Ah. E aí na primeira noite, a gente mudou dia 21, olha a época que a gente foi mudar, 21 de dezembro. Nossa! 27, amor, 27? 27! Eu não lembro. Foi 27, 29, 29 foi depois, foi 27 de dezembro de 2021. Então, era uma época chuvosa. Claro. Só que a gente tava com tanta aquela coisa de preciso sair da cidade, preciso sair da cidade, eu não quero agora. Mais pagar aluguel, vamos morar de barraca, ganhar uma quantas barraca de quantas chuvas tomou a sua mudança? Na primeira noite, já caiu aquele toró. Nossa, caiu aquele... Já lavou tudo. Lavou a barraca, Chico. A gente... Porque assim, na cidade a gente ouve a chuva, ouve os trovões, tá chovendo. Na roça, a gente ficou impressionado, porque era aqueles raios e trovões e Castelo Rá-Tim-Bum, assim, ó. Chegava até meu chão. A barraca, assim, aí eu levantava de madrugada, às 3 da manhã, pra amarrar as cordinhas da barraca, tomando pra não chuva. Voar. Aí a gente fala isso, só que a pessoa não consegue imaginar. Era eu um consigo. Breu. Você consegue? Eu consigo. É um breu. Aqui não tem iluminação pública. Não tem poste. Era não tem... escuro. Então tudo escuro, aquela chuva, a gente tentando amarrar a barraca, os cachorros tentando fugir com medo de trovão. Gente, os cachorros! Os gatos dentro da gaiolinha, dentro da barraca, não tinha onde pôr eles ainda. Então, assim, foi um negócio assustador. Aí, na primeira... Chamando o telefone, não tem que atender? Então, a caixinha de música começou a tocar sozinha. Não é o telefone. Não, estranho. E confirmou. Foi a confirmação. Acho que é assombração. E aí, na primeira manhã que a gente passou, foi que a gente foi ver, né, as nossas coisas lá em cima. Acabou com tudo. O que sobrou. Nossa, tinha os eletrônicos praticamente... Cansou tudo. Então era pra terminar essa fase mesmo. Foi, né? Foi o desapego. Desapego. Mais um aprendizagem, foi o desapego. E aí foi engraçado, porque o povo passava aqui na estrada,
Aí falava assim, gente, tá tudo molhando, pelo amor de Deus, tá estragando, como que faz? Falei, tá tudo bem, deixa eu pegar. Mas tava tudo bem mesmo? E tava, vocês conseguiram bem, tava entender? A gente tava uma coisa assim, ó, tudo pode acabar. Mas o importante é que a gente tenha a nossa terrinha, a gente vai começar e do zero tá aqui. Junto, né? A gente, eu tenho você, você tem a mim, um vai se apoiar no outro, vai dar certo. Que lindo. Eu falo que se não fosse a Paçoca, eu não teria feito tudo isso. Ah, não teria feito, não. A Paçoca é uma guerreira, assim, porque ninguém fala que essa mulher carregou 10 bambus no ombro, de 8 metros de comprimento, do terreno do vizinho, que tá a 1 quilômetro de distância, pra chegar aqui, cortar o bambu, montar a trama... E viajar de novo esse 1 quilômetro pra cavocar pegar... um barranco, pegar a terra. A terra veio de lá? De lá. Porque aqui é arenoso? Aqui só tem pedra, Chico. Depois eu mostro aqui pra você. Aqui é pedra. É pura pedra. Então toda a terra. Ah, por isso que os canteiros de vocês ficam mais levantados. Exatamente. Então, assim, foi muito difícil. E aí a Paçoca tava sempre comigo. Sempre. Então, se não fosse essa mulher aí, rapaz. Escuta, mas vocês não tiveram ajuda de ninguém? Não teve um louco voluntário aqui? Olha, a gente teve ajuda de alguns amigos, né, amor? Meu assim, pai ajudou também quando ele veio. Você lembra? O pai da Paçoca aí. Ah, é, tinha mesmo no vídeo, apareceu. E né? É o Chico também. É o Chico. É, o Xará. O pai da Paçoca, ele pega férias uma vez por ano, que ele trabalha CLT numa empresa. Ele pega férias uma vez por ano e ele vem nessa férias dele pra vir aqui pra ajudar a gente. E no primeiro ano nosso a gente fez também. Ele veio e ajudou a gente. Então ele ficou 15 dias, deu pra buscar terra. A gente com... Essa é o quê? Foi a primeira maneira que a gente fez, Chico. Então aí o pai dela ajudou a gente a fazer essa parte aqui e essa parte de baixo. E aí, só pra orientar as pessoas, pra cada 1 metro quadrado, vai 5 carrinhos de terra. Então, O físico calculou. Calculei, porque... Sim, sim. E 15 metros lineares de bambu. Oh, sim, porque sim. Porque a gente precisava saber... Coisa que eu nunca fiz. Porque senão a gente ia ter que carregar peso à toa. Tá, lá entendi. Pra economizar. Cá. Exato. E aí foi que a gente começou a calcular. Só que assim, a gente não sabia fazer uma casa de pau-pico, né, amor? Nossa, nunca tinha pensado em nada, filho. Mas vocês tinham visto nos meus vídeos. Dava pra aprender. A teoria, né, Chico? Ah, foi aí que eu falei pra você, Chico. Eu gostava de fazer conta, mas não conseguia esquadrejar minha própria casa. É. Aí eu tinha visto os vídeos do Chico lá de pau a pique, mas eu nunca tinha cortado um bambu, nunca tinha colocado a mão numa enxada. É, a mão não sabe como é. E aí até a gente acostumar... Gente, vocês nunca tinham colocado a mão numa enxada. Não, nunca tinha precisado fazer isso, né? Gente, vocês são muito corajosos. Ah, obrigada. Mas são mesmo. E ainda dão risada. Vai chorar, Chico? Tem uma frase que é muito legal, pra assim, ó, se tudo fosse fácil, não teria graça. Pois é. E assim, a valorização que a gente dá em cada pedacinho da nossa casa, e em tudo na vida, né, amor? É. Porque na cidade não dá valor nas coisas. Isso mudou bastante, porque eu sempre fui a filhinha do papai, sabe? Me manda que nossa senhora. Oi. Meu pai com a minha mãe dava de tudo pra mim e eu não dava valor. É. E aí depois que eu vim pra cá, eu falei, nossa, né? Agora eu tô entendendo. Agora eu entendo. E agora mais tudo. Ainda que você tem um filho, né? Então, nossa senhora, meu pai com a minha mãe, ó, ralaram. Ralaram, né? Que legal, e gente. E aí, amor, e aquele vídeo que a gente filmou a primeira vez que o pessoal até deu risada, que eu falo assim, ó, e agora vocês vão ver a nossa torneira! Apresentando a torneira! Porque a gente nunca tinha montado uma torneira. Então, pra vocês era o máximo. Era o máximo. Eu falo assim pras pessoas, ó, assim, as pessoas até pensam que eu sou louco, mas Chico do céu, olha só, olha isso. Veja se isso aqui não é mágico. Ó, apenas um dedo. A água sai. E aí você vai falar, da onde tá vindo a água? Da caixa d'água. Mas pra essa água chegar na caixa d'água, ela anda 3 quilômetros da nascente até aqui, só com a força da gravidade. Uau. E aumentando a velocidade dela, diminuindo o diâmetro das mangueiras, e chega aqui. Então, a hora que eu vi essa água saindo aqui, eu falei, gente, na cidade eu tinha isso? E quando quebrava, eu reclamava ainda da rede de esgoto do pessoal que cuida dessa parte e não estão trabalhando. E aí eu falei, eu dou valor em tudo agora. Desde quem construiu essa torneira até quem nos ajudou, pode, né, ensinou isso. Porque é uma coisa muito mágica. Então, tudo que tem aqui, cada parafusinho, cada preguinho... Ou a gente viu um vídeo, ou alguém nos ensinou. Mas isso é fantástico, porque quando quebra, vocês sabem arrumar, porque foram vocês que fizeram, e né? E tivemos que aprender, né, porque fizeram, senão... Senão não acontecia. O sistema de energia solar, mesma coisa, né? Se eu for contratar uma empresa pra fazer, fica caríssimo. Eu falei, não, vamos começar. E aí começamos, estragamos uma bateria, perdemos uma bateria, depois compramos uma bateria de caminhão, aí vai mexendo. Hoje, funciona porque a gente precisa, né? Então você vê... É um aprendizado, por isso que eu falei, legal. Todo dia é um aprendizado. Ô Shazam e Paçoca, e a mágica? Como que aconteceu com a mágica na vida? Aqueles espetáculos que vocês faziam, né? Você quer contar o que a gente fez com a mágica? O que,
que a gente fez? É, porque a gente... Não sei. Uma parte derreteu na chuva. É, né? Uma parte... É, porque eu falo pro Chazé, a gente trouxe muita coisa que não ia usar, Chico. Pois é. Nossa, Chico, então... Trouxe micro-ondas pra roça, pra que Chico? Que eu vou trazer micro-ondas? Sem energia. Você não tem nem a casa pra comer se comer. Uma máquina que de eu... lavar. É, então, aí a gente viu aquele negócio estragando lá, é. E as mágicas também, né? Também. Tava tudo estragando, tudo estragando. E as mágicas são caras. Nossa, é. Senhora, são caríssimas. Os equipamentos de mágica, eles não são assim, ou a matéria-prima e o material pra você construir. O pessoal cobra o segredo junto. Então, por exemplo, uma mágica de 5 minutos, eles cobram R$3.000 no equipamento de mágica. E tava lá derretendo na chuva. É, uma mesa que voa, por exemplo. A gente paga R$1.000, R$2.000 era numa mesa. Era mesa que voa. Sim, era uma mesa que flutuava. Vocês podiam na fazer umas mágicas no canal de vocês. Vocês não fazem? A gente tem, não tem lá. Mais a mágica. Tem. Mas, amor, tem gravado lá. Tem gravado uma parte do nosso espetáculo. É, o pessoal até assiste até hoje lá. E não, aí? Mas agora, de novo, porque vocês vão ser outras pessoas fazendo as mágicas, né? E a gente tem um projeto que a gente fala. Opa! Mas, enfim, aí a gente viu que tava tudo estragando e não queria voltar pra fazer os espetáculos agora. Falou, ó, tá tudo estragando aí, por que que não vai deixar o negócio estragar? E aí, quando a gente foi pro interior de São Paulo, o Chazan, a gente juntou as coisas e deu pra um aluno dele, que ai, tava iniciando, que legal. Né? É, exatamente. E aí, então, as mágicas o que agora... sobrou, né? É, o que sobrou. Mas sobrou tem bastante coisa, sabe? Sobrou, é verdade, sobrou bem. Né? E aí, agora as mágicas estão em mãos boas e tá tudo certo. Bacana. E agora tem os próximos projetos. É, agora estamos esperando o Ganesha crescer um pouquinho, ter uns 5, 6 aninhos. Ele vai fazer parte. Vai que tem um espetáculo que já tá aqui, ó. Uau! Já foi criado na mente. A mente desse rapaz não para, meu. É uma das leis herméticas, né? Tudo é mente, então já tá na mente. Ô, um Paçoca, tem hora que você pede pra ele menos, assim? Falando? Nossa, tem. Fica quieto. Deixa eu ficar em silêncio um pouquinho. É, porque às vezes eu tô assim e ele vem com umas ideias. Eu falo, Chazan, agora não. Vai. Agora não. Anota aí que depois eu leio. É, parece que ele tá falando inglês comigo. Porque... não, porque eu falo, quando eu começo a falar de física, gente. Ai, eu não sei o que. Eu falei, Chazan, isso não é pra mim. Eu falo, não tô entendendo. Eu falo, não dá, entendeu? A mente não vai raciocinar junto. Ai, meu Deus. Ô, Paçoca, mas você é do Leme também? Eu sou de Araras. É Arara. A cidade de vizinha. Mas fala perto, fala parecidinho lá, né? É porque é bem pertinho. É do lado. É, mas você já perdeu um pouco do sotaque, eu acho. Você acha? Eu acho, é. Ele é mais carregado, é. Porque é que eu pego muito sotaque do... Você pega, outros, né? Sabe? Então é isso. Você já tá meio minerada. É meio minerada. A sua alma era mineira, por isso que você sabia que era bom vir aqui. É, então, é lá meu legal. Ô, gente, vocês tinham feito algum roteiro pra nós hoje aqui? Não, fica nada. Por sua conta, é o que você não, quiser não tem. Fazer. Não, eu quero depois a gente mostra as plantas, as coisas lá fora, isso. Mas eu queria parar um pouquinho de filmar, que eu quero dar um abraço em vocês. Claro! Porque na hora que chegou, a gente deu um abraço pra verdade, câmera, verdade. Né? Tá bom, é isso aí. Então tá bom. Então, nossos comerciais, por favor. Legal. E o Luiz faz comida boa, hein? O Luiz faz. Nossa. Muito boa mesmo. Luiz da Casa da Quitanda. Tô passando bem. Você já tá fazendo almoço? Já, aqui, ó. Vou fazendo um grão. Você já comeu grão omelete? Não, mas eu imagino o que que é. Deve ser um omelete que você usa chia em vez de ovo. Vou usar a farinha do grão de bico como nosso ovo. E vou usar sal negro pra dar o sabor de ovo. Porque o sal negro é rico em enxofre. Sal negro? Você nunca experimentou? Não. Você vai experimentar hoje, então. Ah, tem gosto de enxofre. É isso, aqui é o gosto do ovo. Legal. Eu vou fazer aqui um grão omelete, uma saladinha de almeirão, um arroz e um feijão cozido na hora, com caldo bem grosso, do jeito que a Paçoca gosta. E aí, acho que vai ser bom, hein? Escuta uma coisa, Chazan. Uh-huh. Como é que é essa história, né? Que a turma tem, que os veganos, fica faltando... Sim. Aqui, não sei se é a B12, né? Ah, sim, sim. Vocês sabem essas teorias? Sim, é que na verdade, a B12, ela não é só um problema de quem não come carne. Isso é um mito. Então... Mais de 40% da população das Américas tem deficiência da vitamina B12. Mesmo comendo carne. Mesmo comendo carne. Então, toda pessoa deveria passar por um exame para ver se tem deficiência de B12 ou não. O que acontece é o seguinte, é que na carne, na maior parte das vezes, ela já tem uma bagagem de B12. Então, no leite, ela vem com uma bagagem, mas nem sempre é o suficiente. Então acaba acontecendo... Não, mas é problema de absorção, é isso? Também tem problema na absorção. Mas muitas vezes a carne que a gente compra hoje no açougue do supermercado não tem mais a quantidade de B12 que tinha na vaquinha que morava que na que roça antigamente. Será... Ah, porque quem produz... Alimentação. Alimentação, porque quem produz a B12 não é um animal, são bactérias. E hoje em dia, tudo criado ali não é mais um animal solto, entendi. Entendeu?
Então, essa questão da B12 é um problema seríssimo, pode trazer problemas irreversíveis, mentais, então tem que fazer o exame, tem que acompanhar. Eu, como vegano, e a Paçoca também, a gente faz o exame e a gente suplementa, né? É um comprimido por mês e tá tudo certo, né? Mas é importantíssimo. Então, se comprimido por mês? Um comprimido por mês, porque ele tem uma alta dosagem. Alta dosagem. Uma alta dosagem, ele tem uma absorção melhor no organismo do que baixa dosagem diariamente. Comprovadamente. Tá. E tem gente até que usa o injetável, né? Mas isso é caso para caso. Então você tem que passar ali, fazer o exame, passa no nutricionista, que ele vai saber explicar certinho. Mas vocês, assim, perceberam alguma fraqueza? Nenhuma. Nem antes de tomar essa dosagem nem mensal? Nem antes de tomar, não. É até uma coisa que a pessoa falou, vocês são veganos, mas vocês trabalham na roça aí? Como é que faz pra fazer força? É porque a paçoca come mais que eu, né? Mas a gente come muito arroz e feijão. Mas a paçoca tá amamentando, né, filho? É, então, né? Agora a paçoca deu uma diminuída também no trabalho braçal, mas antigamente... Ela comia bem. É, você era um trator. E agora continua comendo bem também, viu? Né, amor? Não, mas agora tem que comer melhor. Mais ainda, lógico, comer por dois. E você sabe que a combinação do arroz e do feijão, ele é uma das melhores combinações para fazer a proteína dentro do nosso corpo, né? Então a combinação dos aminoácidos, sim, do arroz e feijão, já é uma ótima coisa. Então se a pessoa come arroz e feijão, já tá no bom caminho. O meu corpo sabe disso. Olha lá. Porque tem um dia que ele tá afim de comer arroz com feijão. Eu também, Chico. Eu não consigo. Tem gente que come macarrão quase todo dia, né? Não. Pra mim, o arroz e feijão todo dia. É. E olhe lá... Estourando 2 dias na semana macarrão. Mais que isso, o corpo já sente falta já. Mas aí o macarrão vocês comem de qualquer um, né? Então, qualquer um não, né? O que não tem ovos na composição. Ah, entendi. Porque tem bastante macarrão que o pessoal coloca. É, mas que agora tem macarrão de milho, de trigo, de arroz. Só que a gente não é o vegano saudável não, viu, Chico? Porque tem o vegano saudável, que é aquele que também não consome glúten, né? Não consome muitas calorias. Ah, não, lactose já não comeria mesmo. Mas a gente consome mesmo, assim, coisas altamente calóricas, a gente gosta de fritura, batatinha frita, a gente adora isso. Mas tem os veganos que são mais fitness e saudáveis, que não é o nosso caso, não. Eu tô te atrapalhando, você tava fazendo a comida aí, né? Ó, o que eu vou fazer agora? Agora eu vou misturar isso aqui com água, vou cortar uma cebola bem picadinha. Essa é a farinha de grão de bico. Essa é a farinha de grão de bico. E vou pegar um nirá. O nirá eu tenho aqui plantado. Nirá. Vamos conhecer o nirá, pra quem não conhece. A braquiara tá quase tomando conta dele. Ah, era isso aí, nirá. Isso aqui, ó. Que eu vou usar... Nirá é uma cebolinha chata, é como né? Se fosse uma cebolinha chata. Tem um pessoal que chama de alho o ano todo também. Eu já ouvi falar de alho de pobre. Ah, alho de pobre, que já legal! Ouviu? Já ouvi falar. Alho de pobre para o vegano pobre. O vegano vai combinar. Acho que eu vou ficar aqui fora, melhor. Tá bom. Escuta, você falou que a paçoca come bem. Isso é dose pro Ganesha, né? Isso aqui vai dar 3 grão-melete. Você tá brincando. Uhum, por isso que é uma coisa barata. Por isso que o pessoal fala vegano é rico. Não, no meu caso é vegano pobre. Gente, mas peraí, cresce? É porque é uma colher de sopa pra cada grão-melete. E aqui tem 3 colheres de sopa. Então isso aqui vai aumentar de água, vai virar uma massa. Então vai entrar a água que vai dar o volume. A água que vai dar o volume, se não fosse a água... Tá. E aí, que horas que fica com fome depois de comer isso aí? Tem que tomar o café das 2 também? Não. E é bom porque ele é bem proteico, viu? O pessoal que fica preocupado com as proteínas, o grão de bico é excelente. Você sabe que quando eu tava na Índia, eu fazia chapate de grão de bico. Olha! Uma delícia. Lá o pessoal consome bastante chapate? Consome. É. Eles têm vários nomes. É um chapate de um jeito, chapate de outro. Cada um é um nome. Uhum. Eu não vou lembrar barata, não sei como que é. Sim. Mas cada jeito de fazer tem um nome dos chapates. Chapate é o genérico, né? E a culinária lá, eles já ouvi falar que eles usam muito tempero. É bem temperado mesmo a comida indiana? Temperado e pimentado. Ah, pimentado também. Nossa senhora. Nossa. Mas eu fazia minha comida em casa, né? Porque pra comer na rua... É complicado. Ah, não dá. Você nunca pegou... Por causa da higiene, não. Você nunca pegou nenhuma assim... Não. Como que eles falam? Pelo amor de Deus. Intoxicação alimentar, não, essas coisas assim? Pelo amor de Deus, não. Nunca nadou no Rio Grande lá? Não, de jeito nenhum. Não tive coragem, não. Meu Escuta, o que você botou aí, então? A farinha de grão de bico? Farinha de grão de bico, tomate sem semente. Sem semente? Sem semente. Por que? Explica. Porque a semente... A semente, eu já ouvi falar que ele dá um probleminha no rim. E eu tenho, já tive problema de pedra no rim, né? Ah, já teve? Com 18 anos? Não, 2018, né, amor? Foi. 2018 Agora. Eu cheguei... Foi recente? Peraí, 2018 que tava acontecendo o que na sua vida? Porque o rim é associado às emoções e o medo principalmente. Eu fazia muito show de mágica na época, correria de um lado pro outro, bebia pouca água
E aí foi que eu... Foi a fase que você tava com medo de dar o passo que você sabia que tinha exatamente, que dar, né? Foi isso. E aí eu cheguei a ter que fazer show de mágica com cólica de rim, porque eu não podia cancelar o show de mágica. Gente, quem teve dói. Cólica de rim sabe Nossa que dói. Nossa senhora. Eu chorava de dor, E aí depois que eu consegui expelir... Você chorava de dor e fazia essa cara? Né? Quando eu choro, eu dou risada. Mas vocês são doidos, gente. E outra coisa também é que aí depois disso eu comecei a evitar, né? Assim, muito sal... E a semente do tomate. Do goiaba também. Mas, meu, eu... Na minha vida, as duas cólicas de rim que eu teve brava foi em momentos que eu tinha que dar o passo e tava com medo de Olha dar o passo. Olha só, que interessante então, isso. Eu falei... Você acha que eu vou fazer ultrassonografia? Vou fazer nada. Não. Eu vou cuidar das minhas emoções. Exato. Vou ficar atento ao que tá se passando dentro de mim, uhum. né? Eu tô falando isso porque você tá jogando fora a semente do tomate. Não, você... mas não foi fora, não. Sabe quando foi? Não. O Fred adora. Ah, o Fred come. O Fred é quase um vegetariano. Todo legume que eu tô preparando, ele o Fred adora. Pega. Cenoura, então? Meu Deus. Que legal. Eu falo que é o salmãozinho pra ele. É o salmão, Fred. Que é o salmão. As ovinhas de salmão. É. Você cozinha sem tábua, já tô vendo, né? Ah, eu não gosto de tábua. Eu também não gosto. Nossa né? senhora. Mas por quê? Porque tem que lavar ela depois, né? Um trabalho a mais também. Pode crer. E eu tenho uma tábua de vidro que escorrega quando eu vou cortar. Eu não gosto de tábua de vidro, cara. Não, eu tenho uma que tem até o logo do Vegano Pobre. É linda, sabe? Mas acho que eu vou deixar ela só de decoração. Decoração. Mesmo. É igual essa saca. Fica só de decoração. Eu nem uso. Eu deixo Você de decoração. Você tá brincando, cara. Elas são lindas. Eu deixo só de decoração mesmo. Vocês ganharam isso, compraram? Foi tudo presente. Dos inscritos do canal aí. E aí você tá falando que você não usa, né? Não, mas eu uso todo dia no cenário. Ótima resposta. Vou pegar só um temperinho. Vai lá, mais um tempero. Vou usar páprica. Picante ou não? Essa não é picante, ela é defumada. Defumada. Isso. Ela vai dar um sabor... Ixi, isso vai ficar gostoso pra caramba. Ela vai dar um saborzinho de fumaça em pó. Nossa, eu gosto daquele vídeo seu, Chico, que você entrevistou o Carlos Zabi. O Carlos Zabi, dos cogumelos. Exato, e ele tem aquele forno que produz a fumaça líquida. Sim, sim. Nossa, eu achei fantástico. Se eu soubesse, eu podia ter trazido pra vocês até. Olha, eu vou dar um jeito de fazer chegar, porque eu ainda tenho na minha casa. Ui, que legal. Não, e ele é muito inteligente, Chico. Ele é inteligente. Nossa, eu adorei aquele vídeo, acho que eu assisti umas três vezes. Escuta, falar em inteligente, e os cogumelos, vocês já estão comendo cogumelos? Vocês já identificaram alguns aqui, né? Já, só que a gente quer produzir o shiitake. E o shimeji. Eu quero produzir no bosque, inclusive, né? Que é um ambiente propício pra isso, né? Uhum. Só que ainda não tive tempo pra começar esse projeto. É um projeto que a gente tem também. Pra depois o QCD do consumo, eu vendo. Sei. É. Escuta, parece que eles vendem aquelas... um substrato inoculado. Isso. E você cria... Eu já vi gente criar no banheiro, num lugarzinho assim, que sabe que tem uma... Que você fornece umidade quando tá seco. Tem gente que cria dentro de barraca, dentro de sapateira mesmo, de sapato, né? Coloca lá e dá certo. Eu quero sim fazer, eu acho que é bem legal. Você já viu isso aqui, Chico? Levedura nutricional? Então, a Lu, né, que teve lá em casa, voluntariando, ela usava esse negócio pra dar sabor de queijo. Exatamente. É. E aí, às vezes, as pessoas falam, não, mas é só pra dar sabor de queijo? Não! Isso aqui, ele é riquíssimo nutricionalmente. Então, é uma coisa assim, que as pessoas falam... Complexo B. Complexo B. É. Então, às vezes, a pessoa fala assim, não, isso aí é só pra dar sabor de queijo? Não, vai muito além. Mas é vivo isso, não? Isso aqui é vivo. Mas e daí você vai cozinhar aí? Ah, mas não tem problema. Não, só come o cadáver mesmo. Não, eu não sei se é vivo não, Chico. É, porque é levedura, né? Eu não sei porque lembra, né? Não, mas se é levedura, deve ter sido feito de algum cogumelo, né? Ah, eu não sei de qual que é a origem. Deixa eu ver o cheiro que tem esse negócio. Olha só. É cheiro de levedura. É. E tem pessoal que nem usa de cerveja. Tem o pessoal que usa levedura de cerveja para dar sabor de queijo também. Entendi. Não, em algumas receitas que é mais barato. É a levedura. Ah, essa é mais cara. Por isso que tem só um potinho desse, né? Legal. E onde vocês se abastecem dessas coisas? Em São Tomé tem um local que chama Pimenta de Cheiro. Ah, vou fazer propaganda. É, a Pimenta de Cheiro é ótima. Tem tudo o que vocês querem? Tem tudo, até queijo vegetal. Até queijo vegetal, tem fumaça em pó, que eu tenho aqui também. Em pó. A fumaça em pó tá aqui. Vou mostrar pro pessoal, tem gente que nunca viu, ó. Essa é em pó. Tem aquele cheiro, né? É mesmo, de defumado. Mas é de que madeira? Isso que é importante saber também, né? Pois é, né? Não sei de qual madeira que é. A gente espera que seja de uma... Esperamos. Que não faça mal, né? Esperamos. Mas como é um local de procedência, não tô comprando no Mercado Livre, assim, eu fico mais tranquilo, né? Tá. Agora vou misturar com um pouquinho de água. Esse pouquinho que você faz é... É um pocão, você já conhece, Chico. Né? Eu falo um pouquinho nos vídeos. Tem que crescer.
Aí o pessoal falou, nossa, Shazam fala um pouquinho, jogou meio pote de tempero aí. É que eu gosto das comidas bem temperadas mesmo. Isso aqui, o que, que é? Feijão cozinhando. Eu deixei ele de molho de ontem pra hoje. Feijão carioquinha, não? É carioquinha, Essa semana a gente comeu muito feijão preto, aí eu falei, não, hoje vamos comer um feijão carioquinha aí. Pra mudar um pouco. Que é importante também ter variar, né? Verdade. Mas o organismo pede a variação, pede. Né, cara? E o feijão preto, ele é rico em ferro, né? Ele é mais rico de ferro do que o carioca. Mas vocês têm hábito de comer feijão preto lá em Leme, Araras, não? Tinha. Sempre comi feijão preto. Porque no Rio de Janeiro, Espírito Santo, que o pessoal gosta de feijão preto. É, eles comem praticamente direto, todo dia. É trocado, né? Que a gente come mais carioca. Trocado, é. Ok. O que mais que eu vou colocar? Amor, eu ia colocar uma coisa especial aqui dentro? Não? Ah, ia, claro. Tem... Não, mas... eu coloco batata bem picadinha pra ela dar uma gratinada em cima, sabe? Não, mas você ia colocar também o negócio que tem gosto de ovo, o enxofre. Verdade, esse aí eu vou pôr não durante o preparo, a hora que ele estiver fritando. Porque senão ele vai perder o sabor aqui no meio. Ah, perde? É o sal negro. Esse daí é sal negro. É uma estratégia que o pessoal usa aí pra dar sabor. Não conhecia isso aí, não. O pessoal usa pra dar sabor de ovo. Olha o Ganesha chegando. E quem que cozinha aqui? São os dois? Eu sou a degustadora. A Soca é degustadora. Ah, é? Eu só degusto só. É. Agora eu tô com bebendo, dá tempo de cozinhar, Chico. Né? Sempre foi eu. Mas você gosta de cozinhar? Adoro! É, nossa, desde é uma sempre. Terapia. Não, desde sempre não. Quem me fez gostar de cozinhar foi a Paçoca. Ah, é? Porque senão vocês iam passar fome. Porque eu tô cozinhando. E a Paçoca me ensinou a quebrar os primeiros ovos da minha vida. Não sabia nem quebrar ovo. Você tá brincando, o cara tá parecendo meu pai. Depois de aposentado, veio me perguntar como é que faz isso, faz aquilo. Sério? Depois de aposentado, ele veio me pedir receita. Olha! E eu ficava besta de ver, eu falei, amor, na época, né? Amor, como que você não sabe quebrar um ovo? Mas você sabia. Eu sabia? Porque eu fazia comida. Só não gostava de cozinhar, né? É, mas eu sabia. E continua não gostando. Não, continua não gostando. Legal. Mas é isso aí mesmo, né, Chico? Tem que gostar de cozinhar, porque senão tem muita gente que fala assim, nossa, o ato de cozinhar é uma preocupação, é uma tarefa, é uma responsabilidade. Eu acho que não tem que ser visto assim, tem que ser um prazer, né? E uma meditação. Com certeza, porque você tá mexendo com transformação aqui, né? O negócio vai transmutar e que vai fazer você ficar em pé, né? Gente, mas eu tô bobo, como que você corta? Olha como que ele faz. Corta tique-tique por tique-tique. Vou cortar bem tique-tique, porque aí ele não vai ficar duro. Como o processo de fritura não demora tanto, não dá tempo de amolecer a batata. Tá certo, É, sabe que eu já vi gente comer batata crua, né? É mesmo? Mas diz que tem uma substância lá que faz mal. Não sei. Né? Eu já ouvi falar isso, né? Mas é ruim ela crua, você já comeu? É, é não, em último caso, né? É. Quem é crudívoro deve... Ah, mas crudívoro pode até 40 graus Celsius, né? Ah, é? Parece que sim, então dá pra dar uma... Acho que ferver não dá, mas dá pra esquentar a batata. É, não sei, esse negócio de esquentar aí, pode até 40 graus durante quanto tempo? Então... Porque senão cozinha igual, né? Né, e já a física você sabe muito bem pois isso, é. Né? Que legal. O Shazam, depois nós vamos passear nas bruxas lá? Depois nós vamos dar uma só volta. Só que aí o vídeo vai estar no canal Vega no Pobre. Vocês vão lá acompanhar o Chico dentro da Gruta da Bruxa, um local escuro, úmido, todo barrancado assim, ó. O Chico vai estar lá dentro. Ih, Chico, será que você vai dar conta? Lógico que eu vou dar conta. O que eu mais quero é encontrar assombrações, sacis e bruxas e fadas. Aí, ó. Ele tá rindo já, tá começando. Ele tá, acho que ele tá sentindo o cheiro da comida. Ele já sabe a parte boa da vida. Mas ele não come ainda, né? Não. Só depois de 6 meses que eu vou apreciar. Meu amor, ela tá crescendo ainda. Já tá ficando forte. Ok, então nós vamos voltar aqui quando você estiver fritando seu omelete. Exato. Né? E jogando sal negro. Sal negro, isso. Legal. Ok, agora essa panela sossegou um pouquinho. Isso. Mas cadê o omelete, Shazam? Ô, Chico, deu problema técnico. Você tava nervoso com a câmera? Tava muito nervoso, porque eu coloquei muita água. E aí eu coloquei trigo, aí virou essa maçarada. Desandou. Então não vai ser hoje que você vai experimentar meu grão omelete. Mas dá pra comer? Dá pra comer, claro. Então tá bom. Eu só vou fritar ele melhor aqui, mas vai dar pra comer. Não vai ficar com o gosto que eu gostaria que ficasse. Tá bom. Com a textura não vai ficar, né? A textura não vai ficar legal, não. E o próximo você vai acertar?
Não também, vai ficar parecido com se esse. Se eu fosse você, eu botava mais farinha de grão de bico. É que acabou. Ah, meu Deus. Foi eu ainda perguntei pra você se você queria alguma coisa. Ontem pois eu... é, você viu? Aí eu falei, um tomate. Eu não acreditei, bicho. Você falou um tomate, mas o que você vai fazer com um tomate? Você viu, um tomate deu pra fazer os dois grão melete, ó. É. Só que a farinha faltou. Vocês fazem milagre na cozinha, viu, cara? Desculpa aí. Ai, meu Deus. O arroz tá pronto? O arroz tá pronto. Agora ó. Vocês me explicam, por que vocês comem arroz branco em vez de arroz integral? Qual é a pegada? É mais barato. Não. É mais barato. Jura? Por causa de... É a mesma coisa, por que eu uso o óleo de soja? É mais barato do que o azeite. Então, por enquanto, ele tá assim. Daqui a uns anos, quando eu não precisar me preocupar, aí eu compro. Mas então, eu não sabia que era assim. Então, eu podia ter trazido um arroz integral pra vocês. É, só não sei se vai acertar o ponto, né, Chico? Porque... Não, mas daí eu fazia. Eu faço isso faz 40 anos, o arroz integral. E o arroz integral é gostoso pra caramba. Eu acho. Bom, não que esse seja ruim, mas tem hora que o branco é muito bom, combina com certas comidas, né? Você sabe que, ó, às vezes o arroz queima e o alho queima, aí ele fica com a impressão de arroz integral. Eu falo pra passar, amor, hoje é arroz integral. Você sabe um jeito legal de fazer arroz branco? Você pega o seu olhinho de soja que você gosta, assim. Primeiro você lava o arroz, né? Esse aqui hoje eu fiz com azeite. Eu ganhei azeite de inscritos do canal. Siquésimo. Vale mais do que o nosso celular isso aqui. Você sabe que o azeite hoje tá caro, né? Eu tava te falando do arroz, não quero te atrapalhar isso. Aqui, hein? Ah, não, vai dar certo. Você lava o seu arroz, seca ele. Certo. Aí você joga o seu óleo na panela ali e aí você frita esse arroz até ele ficar marronzinho. Tipo um arroz integral. É, não, mas não é pra ficar pra ver, porque ele dá um sabor e dá uma cor. Acho que foi isso que aconteceu aquele dia, amor. Acidentalmente eu vi sem querer. É porque eu deixei aqui fritando com alho e fui atender alguém lá em cima. É, só que o alho fica um gosto meio estranho, alho, né? Se pretejar. É, não, aí você bota o alho depois, né? Entendi. Mas aí você fica mexendo pelo menos uns 6, 7 minutos. Olha. Até ele ficar marronzinho. Aí a hora que eu jogo a água, ele vai tipo pururucá. Isso, vai pururucá. Ah. E ele dá um sabor diferente e ele fica, como fala, meio aberto igual a pipoquinha. Nossa, olha só, amor. Legal. Se você tivesse falado, Chico, quem ia cozinhar ia ser você. Verdade, ó. Não, mas eu não vim aqui cozinhar. Não, eu vim aqui comer a comida do vegano pobre. O que, que é isso? Não, Chico, o que, que é isso? Ele me convidou pra comer, eu não vou cozinhar. Mas qualquer dia ainda vou chamar o Chico aqui pra gente fazer uma comida mais chique, né? Assim, um estrogonofe vegano, pode uma carne de panela vegana. Pode ser, da próxima vez eu trago aqui. É, aí vai ficar bom, hein? Beleza, eu trago os ingredientes também. Mas daqui a pouco eu faço uma saladinha de almeirão, que o almeirão já completa tudo. Lindo, beleza. Tá bom. Mas esse omelete demora, né? É porque eu tô fritando no fogo bem baixinho. Tá, pra não queimar. Pra não queimar. Se fosse na quantidade certa de farinha, era 3 minutinhos e tava pronto. Ah, tá. É porque eu coloquei muita água e pouca farinha e deu isso que deu, né? Deu esse crepe. Desandou. Escuta, o feijão, você tempera normal ou já tá temperado? Não, tempera normal. Eu vou fritar um alho ali e tá normal. Porque tem gente que tempera já no cozimento. Você já viu isso? Eu já vi. Tipo lentilha, né, amor? O pessoal faz lentilha assim também, né? Eu gosto de temperar depois. Tá bom, legal. Depois eu jogo umas folhinhas de ora pronobis aí junto com o feijão. Beleza, legal. Ó, ele ficou numa textura já melhor, ó. Tipo um ovo mexido. Beleza. Então daqui a pouco nós come e depois nós vamos passear? Eu vou passear daqui a pouquinho, hein? Beleza. Olha, o sol tá bom, hein? Não, tá um dia lindo. Nossa, o céu de São Tomé é bonito demais. É, e a noite também, né? Mas aí ainda mais agora que tá chegando o inverno, né? Já entramos no inverno, Chico? Estamos no outono. Eu acho que não entrou, não. Não, abriu. É, acho que é... Acho que é junho que entra no inverno. É, mas eu sei que as noites... Agora é outono. Outono. Começou a limpar bem agora o céu. Nossa, tem tanta estrela, mas tanta estrela. É, e disco voador tem também? Ah, tem. Se você ficar observando, OVNI. Você vê. Estrela cadente, disco voador, Starlink do Elon Musk. Você vê tudo aí. O cara é um palhaço, né? Esse aí é demais. Tá bom. E o Ganesha? E você, Ganesha? Você já viu alguma coisa? Ele tá olhando pra cima lá. É, já fala. É verdade? Não acredito. Essa foi sua resposta, né? Quem entendeu? Eu não vi, mas toda noite eu fico de olho aberto tentando ver. Só você entende o que ele falou. Você entendeu, amor? Eu entendi, eu também, eu também. Olha a bucha, Chico. Essa bucha. Você viu o vídeo que eu falo que dá pra comer bucha? Já vi, só que eu ainda não comi, mas quero comer. Nossa. Aqui plantou uns pezinhos de palma, tá esperando crescer também. É. Vocês vão comer palma? Vamos sim. Legal. Vou
pezinho de manga, ali tem um pezinho de jaca. E aqui vai virar uma sombra, né? Total. Ah, eu quero, para fazer uma balança pro Ganesha. Ah, tem mandioca ali. Tem mandioca. E aqui, olha, ó, como tá bonito, Sora. Pra... Ela tá bem, linda. Eu dei uma podada esses dias, né? Que ela só tava tomando conta de tudo aqui. Eu gosto de pegar os brotinhos mais novos. Os brotinhos é gostoso. É. Gente, eu posso ficar com inveja? Ah, fode. Mas é inveja boa, não tenha medo. Mas acho que é o sol, né? Ela adora sol, né? Ela adora sol. E lá em casa, eu nunca consegui fazer ela passar do quê? Dos 45 centímetros. Nossa! Juro por Deus. Mas cara, você aguava muito? Cara, eu plantei em todo tipo de terra. Terra ruim, terra boa, com muita água, pouca água. E mesmo sol assim... e sombra, ela não vai. Que coisa! Agora o Valdomiro plantou lá pra mim. Dois pés, vamos ver se dá sorte, sim, né? Sim, sim. O que, que isso aqui é? Essa peixe? Não, não é. O que, que é isso? Isso aí deve ser alguma... É uma árvore nativa, alguma, né? Alguma candeia, porque aqui é cheio das candeias que nascem na pedra, né? Eu falei, mas como é que pode ter a raiz na nasce, pedra? Nasce, é. Isso aí vai ser o quê? Do omelete ou do feijão? Isso aqui a gente vai jogar no feijão. Feijão. Isso. Vocês têm umas ervinhas aqui também, ervas cidreiras. Tem cidreira. Um capim-cidreiro. Isso aqui você come? Não, esse eu não... É comestível? Esse é a... pode comer. Esse aqui é qual? É um tipo de caruru. Ele tem espinho esse, mas você pode, sim, comer. Você faça o branqueamento. Tá certo. Você sabe fazer, né? Na água fervendo, né? Isso, é. Na água fervendo, depois no gelo. Sim. Pra sair as coisas que são, não são muito boas. Aqui é um pezinho de chuchu. Deu bastante chuchu pra nós já. Chuchu come broto e as folhas também, sabia, né? O broto? Não, o broto nunca... Pode comer. A folha eu já ouvi, o broto nunca tinha ouvido falar. O pé de boldo quando fica ruim... E você fica ruim do quê? Então, é difícil. Esses dias que eu fiquei... O vegano toma álcool? A gente não toma álcool. Você quer dizer, mas vegano pode tomar álcool, sem problema. Mas a gente não toma. Não. Não. Só água. Mas, ó... É, suco também. Agora que eu tô pensando, né? A levedura é... Eu não sei, a levedura é bicho? Não, não é fungo. Não, é fungo. Só do reino animal, só que a gente não pode. É. Né? Cogumelo a gente pode. Mas vocês são radicais, gente? Assim? Não somos radicais. Ai, que bom. A gente leva a vida do jeito mais leve possível, né? Eu acho que é importante também a gente sempre falar que na própria definição do veganismo, tá? Eles falam, né? Na medida do possível e do praticável. Ah, eu acho o muito meu possível, legal. O praticável é esse, então tá tudo vamos certo. Vamos fazer no possível, é. Porque o possível do outro é diferente do meu, né? Com certeza. Porque às vezes a pessoa chega e fala assim, não, mas tá errado isso, mas esse é o possível pra mim, ué. É. Escuta, açafrão, vocês já plantaram? A gente plantou açafrão lá em cima? A gente plantou em leme. Em leme, aqui não plantamos aqui ainda. Gente, não. Mas isso vocês deviam ter plantado faz tempo, que eu já estaria dando já aqui pra dando. Vocês. Verdade. Gengibre, açafrão, tudo isso. É, aquela história, Chico, a gente priorizou meu, a vocês... casa do que plantar as coisas, eu entendeu? Devia ter trazido isso de casa, eu não sabia que vocês não tinham. É, você tava falando que tava fazendo na horta, eu falei, bom, eles devem estar no meio, sim, ali, que já sabe de tudo, né? Então você vai voltar, né? Que a gente não falou que eu vou ter que voltar, mesmo. Gente, não é possível, com as mudas. A casa muda. É, que eu falei que eu vou voltar, que eu vou lá no Ramon, né? Isso. Quem sabe semana que vem, é. Uhum. Sabe, eu já trago de lá mesmo. Ah, nossa. Beleza. Vai ser aí vai ser a segunda parte. A horta definitiva. A horta. Beleza. Mas a gente não sabe se essa horta vai ser muito definitiva não, Chico. Por quê? Porque a gente tem um projeto aí, poucas pessoas sabem. Não, mas peraí, tô gravando. E agora a gente fala ou não, hein, amor? Ah, eu acho que deve contar. Eu acho que não. A escorpiana sabe que não deve contar. Pode porque contar. Aí. Não. Pode? Pode. Eu vou contar então, porque o pessoal que tá assistindo aí vale achei... essa recompensa. Na onde tá a horta ali, ó. Sim, aqui. Vai ter um novo projeto. Porque a nossa casa, ela foi feita assim, de um modo que deu. No tempo que deu, do jeito que deu. Agora ali, a gente tá vendo que tem um espaço bom pra fazer o quê? Uma construção nova, Chico. Então ali a gente vai fazer um sobrado não. De pau a pique. Ah, um sobrado? Mas vocês vão o quê? Alugar para as pessoas? Não, aí a gente vai mudar para lá. Vamos mudar para lá. Isso. Então o que a gente pensa em fazer? É, na parte de baixo vai ser um grande salão, né? Uma sala. E é onde o Ganesha vai poder brincar, brinquedoteca e tal. Vai ter um banheiro também, uma escada e lá em cima os dois quartos. Entendeu? E essa casa continua. Não vai ser derrubada, ela vai continuar. Vai virar, entendeu? O quê aqui? Ah, vai virar cozinha, vai continuar aqui. Eu vou cozinhar aqui ainda, entendeu? Tá. E o fogão de lenha? O fogão de lenha vai ser feito atrás da casa. Você quer mostrar pro Chico lá, amor? Enquanto eu vou pode fazer ser? Feijãozinho. Vamos lá, terminando a comida. Mostra o projeto. Gente do céu. Ó, oh, um gato. Essa é a Lilith. É a Lilith. Ela tá assustada. É o Chico. É, mas ela não me conhece. Eu que conheço ela, só. Não precisa ficar com medo. Essa veio de lenha também. Doce ah, lenha. Folha de batata doce vocês comem, né? Nunca comemos. Come sim. É, também? Come sim. Batata doce, Chico.
A gente nem sabia que era gente, batata doce. Quem são vocês? Onde estou eu? Que planeta é esse? Que país? Gente, isso aqui é batata doce e essas folhas são comestíveis. Sério? Vocês não sabiam? Eu não sabia, não. Olha, tem um monte ali. A gente arrancou e jogou fora ainda ali atrás. O pessoal xingou a gente ainda. Falou assim, ó, isso aí é batata. Pode pegar, fazer uma roda assim e planta. E planta, aqui. É. Quando vocês arrancarem, planta, faz uma roda. Terra bem solta, sim, ela gosta, nossa, tá? Nossa, a gente não sabia, não. Chico, gente, então é por isso que eu estou aqui, então, gente. Então, não é menino da cidade. Mas, né? Bom, mas vocês estão aqui nessa escola faz quanto? 2 anos e tanto vai já, fazer né? 3 anos. 3 anos, então. Olha, tem mais lá. É, aqui tem a parte de trás da casa. Não, batata. Tem mais batata aqui. Isso aqui é batata? É, menina. É, já deve ter batata doce aqui embaixo. Ah, mentira. É. Espera agora, quando começar... Gente, eu não acredito. Acorda, acorda. Tem, isso é, então, mas espera agora no mês de maio, junho, pra colher. Tá, eles vão puxar? Quando elas comer. Não, vocês vão ter que ter uma. Vocês têm uma enxada, pelo menos. A gente tem uma enxada. Enxada tem, né? Uhum. Então, vocês cavucam aí, sim. Ela deve ter umas batatinhas aí já. Que beleza. Porque ela tá bonita. É, ela tá. Eu pensei que fosse mato. Mato? É mato. Eu te mato, viu? Que você não sabe isso. Então, o fogão a lenha vai ser aqui, Chico. Aqui é minha lavanderia. Uhum. É improvisada ainda. Aí essa semana aqui o... Tem máquina? Eu tenho. Ah, porque agora não é aquela que vocês trouxeram. Não, não. Já é outra. É outra. Aí a gente conseguiu montar o sistema solar e agora eu tenho meu tanquinho e a centrífuga. Que eu ganhei da tia Nenê. Gente, que belezinha. Mim. E aí tá improvisado ainda. Eu falo que é o meu galinheiro. Porque parece um galinheirozinho. Sem galinhas, né? Sem galinhas. Eu falo que é meu galinheirozinho aí. Gente. Eu lavo a roupinha, tudo certinho. E aí essa semana o Chesa vai começar... a fazer a construção da nossa área de lazer. Que aí vai ter fogão a lenha, vai ter um forno de barro. A churrasqueira de berinjela com cogumelo. Exatamente. E abobrinha. Vai ser tudo por aqui. Vai ser por aqui. Então vai levantar uma parede aqui de pau a pique, né? Bambu a pique. Uh-huh. E vamos construindo aí aos pouquinhos. Agora, me diz uma coisa. Vocês vão tirar a horta de lá e ela vai pra onde? Então a gente tá pensando em pôr na parte de cima. Sabe, tá, aquela parte que pega de cima? Mais sol ali. Isso. Onde tá as mandiocas? Isso. Ah, tá bom. Pega mais sol ali, eu acho é, que vai ficar bacana. É, porque vocês não podem ficar sem... Agora, não. A horta, quanto mais longe da casa, menos você vai usar. É, porque então... na hora da chuva, na hora da precisão, você fala, ah, não, tá muito longe, não vai dar pra... É, mas vai ter que fazer um esforcinho, né? Vai. Senão não vai comer, ué. Eu acho bom. Deixa eu ver que planta que tem aqui, de repente, vocês já conhecem. Que isso? Eu acho que isso aqui é um tipo de erva baleeira. Mas eu não tenho certeza. O que é erva? Erva baleeira é tipo do marnica. Não é marnica, mas ela faz função da arnica. É pra dores de junta, de ossos, batidas e tal. Não, mas é cheirosa, viu? Ela é cheirosinha. Cheirosa. Eu acho que ela é parente da erva baleeira. Será? Eu acho que pode ser. Parece sim. Isso aqui, ó. Isso aqui você sabe, né? Maria Preta. Maria Preta. Então você sabe que come, né? Então, mas não tem coragem de comer, não. Você quer que eu coma na sua frente? Vai, vamos ver se o Chico vai sobreviver. Vai, Chico. É, se eu sobreviver, eu como. Se eu sobreviver, eu... Aqui, ó. Ah. Tem gosto do quê? Tem gosto de uma frutinha. Você jura que você não vai comer? Não, eu vou comer, vai. Come, só fia. Só vou ver essa daqui, viu? É preta, só que tem que comer as pretas. Essa aqui. Deixa eu ver, tá bem preta? Ó. Tá bem pretinha. Vamos ver, hein? Vai, paçoca. Isso com paçoca é ótimo. É um gosto de fruta. E ela é legal. É gostosinha, porque ela tem aqueles antioxidantes que tá na moda, sabe? Que todo mundo fala que previne todas as doenças. Uhum. Sabe o que eu imaginei? Fazer uma salada e colocar as bolinhas. Também. Assim, acho que fica gostoso, pra enfeitar, né? Exatamente. Ó, gente, não precisa mais mandar uma. Mais por aí. Eu já, é, então. Já ensinei o caruru pro Shazam, a batata doce e a Maria Preta. Você vê mais alguma coisa, você fala? Claro. Nossa. Bom, isso aqui você sabe, né? Isso aqui é o quebra-pedra. Não sei também não, Chico. O que, que é isso? Isso é quebra-pedra, é pro rim. Que eu, quando, sério? Quando o Shazam não for ficar com o problema no rim, uh-huh. Então ele toma isso aqui. Olha só que legal. Só que isso aqui você usa pontualmente, só porque é só uh-huh. pra isso, não é pra ficar tomando direto. E eu faço um chá? Faz um chá de quebra-pedra. Só que tem a caninha do brejo, tem outras coisas, né? Entendi. Folha do abacateiro e tal. Não precisa... Esse aqui... Só porque tá aqui do lado da casa, né?
Então, sabe o que é engraçado? Que parece que o remédio nasce bem na casa. Dizem que é isso mesmo. E eu tendo a acreditar nisso, é. É, eu acredito também. Ó, essa é azedinha? É, isso. Ah, então não preciso mostrar. Essas criançadas conhecem, né? Essa é gostosa demais. Legal. E esse aqui, você sabe o que é? Nasceu aqui. Esse é pé de fumo. É fumo? É fumo. É fumo tabaco. Sim. Nossa, uma vez tinha um grandão aqui. Então é a semente dele. É, deixa ele aí, porque isso aí é legal pra espantar piolho. Mas eu acho que um pé de fumo é uma planta que é bom ter. Ah, que tá. Nem arruda, essas coisas. Pra proteção, assim? É, uma proteção, é. Porque ela tem, você vê que ela tem um cheiro forte quando você pega na folha, né? É, deixa eu ver, eu nunca senti, não. É, ela tem até um, como fala, um... Nossa, tem mesmo. É, um, uma gosminha, né? É, agora, tem. E cadê o pé de manjericão? Então, Naitinha, mas ele morreu. Ai, meu Deus do céu. Eu vou ter que trazer uma flora inteira pra vocês aqui. Não, em questão aqui. De planta, tá uma vergonha, Chico. Você veio numa época não boa, viu? E eles que eles são veganos. Ó, eles são veganos e tem um monte de bicho. É verdade. Cadê as plantas? Cadê? Tá faltando planta nessa gente, casa. Gente, vocês fazem de propósito isso pra gente rir? É isso ou não? É. Só pode ser, viu, bicho? Tá no hortifruti. É, tá no hortifruti, né, amor? Tá, não, mas... Vai, o projeto aí nessa horta tá verdinha, ó. Daqui uns 3 meses, essa horta vai estar bonita, amor. Vai, tá. Você vai sentir orgulho de nós, Chico. Ah, vai. Tá. Mas então o projeto Pau Pique é pra lá adiante. Mas é, pra ah, pra... não. Isso aí é. A gente vai ter que... É só na hora que tiver tempo. É. Ah, tá bom. Porque vai ser um grandioso projeto. Beleza. Essas bananeiras vocês plantaram? Sim. Foi, né? Foi. Ah. Tá vendo? Tem banana, ó. Pois é. Já deu banana? Oi? Conta a história do umbigo. Como é que é a história? Foi engraçado que o Ganesha, quando nasceu, ele veio com um biguinho lá, né? Que toda criança toda vem. Criança com, vem. É, com um biguinho solto. E aí o umbiguinho, a gente foi curando, e o umbigo caiu. Falei, agora, vamos plantar onde? Aí a gente viu na internet que se plantar, acho que na frente do terreno, na porteira. Na internet que vocês viram? Foi na internet. Ah, que interessante. Parece que os jovens hoje só sabem encontrar as coisas na internet. Vocês não têm vizinho aqui, nada? Não tem muito vizinho, Chico. Não tem, não. E aí a gente viu que se plantar na porteira, o filho vira fazendeiro. É isso mesmo. Aí eu falei assim, bom, é interessante também. E se plantar no pé da bananeira, ele vai ser próspero, né? Ser rico. Falei, então é no pé da bananeira mesmo. Fomos lá e plantamos o umbigo do Ganesha no pé da bananeira. Quando foi no outro dia, nasceu um umbigão desse tamanho da banana. No outro dia? No outro dia foi. Eu acho que naquele dia que vocês enterraram, vocês não viram, não é possível. Eu também acho que a gente não viu. É, aí você, olha! Não, até porque quando eu vi o umbigo... Não, ele cresce rápido. É, foi muito engraçado. Mas eu não sei se é tão rápido não, assim. Não, eu acho que foi mesmo. Porque teve um dia que nós tava gravando um vídeo aqui, eu olhei assim, eu... Mor! O umbigo do Ganesha saiu pra fora. E já vai, e a prosperidade, gente. Tá vendo? A prosperidade já tá aqui, ó. E tem até uma aranha morena ali, você viu? Tem um condomínio. Ah, e tem outra coisa, você sabia que tem uma... É o primeiro cacho esse? Esse aqui é o primeiro. Aí tem um outro aqui atrás, ó. É igual o primeiro filho, né? É, olha lá. Tem mais outro lá atrás. Olha o tamanho do umbigo, até que tá grandinho. Vocês comeram o umbigo daquele? A gente não comeu porque ele apodreceu. Brincadeira. É, a gente tirou, deixou ali na... Ah, mas porque vocês tiraram, ele não sobrevive, assim. Ah, não sobrevive, dou louco, Chico. Não, o quê? Uma semana vocês largaram? Não, não foi uma semana, não. Eu não sei o que aconteceu, juntou uma água, assim, aí a gente acabou não comendo. Tava no calor, será? Pode ser muito calor, é. Eu não entendi o que aconteceu, porque geralmente a gente come o umbigo. É, isso dura alguns dias, né? É, achei estranho. E você sabe que tem uma moradora na nossa casinha de barro? Morador? É que casinha de barro? Aqui é a casinha de barro, nossa. Ah, sim, tá. É, tem uma moradora. Além de vocês três. Além de nós. Três não, porque tem os gatos, os cachorros. Tem todo mundo. Ah, eu já sei, eu já vi ela, deixa eu vencer aquela. Tá, tarará. Ela vai fazer cocô na mesa de vocês, sabia? Ai, a aranha faz cocô? Faz. É, então, elas são lindas, maravilhosas. Elas pegam pernilongo e tal, mas elas fazem cocô. Ai, faz. É bom que tempera o almoço. Olha, se deve... É o tempero essencial. Você quer que eu corte essa parte? Não, deixa essa parte. Eles não vão comer mais suas receitas, ai, viu? E eu não sei se eu vou almoçar mais, olha, então. Meu, esse aqui tá um temperinho especial, viu, Chico? Mas é verdade, eu também deixo essas aranhas. Essas aranhas não picam. Sim. E elas cagam. Olha. E fica uns pontinhos cor-de-rosa, branco. Eu nunca vi, você acredita? É. Deve estar caindo... Essa é filhinha, é pequena ainda, né? Ela vai crescer mais. Quando ela chegou aí, ela era bem pequenininha.
Aí agora eu vi, já que ela cresceu bem. Ela cresceu, ela quase não se mexe, eu, né? Eu deixo elas na varanda da minha casa, mas dentro não. É o filtro de sonhos natural. É. Tem isso também. Tem isso, porque o pessoal se espelhou na teia da aranha pra construir os filtros de sonhos, né? Então esse já é o natural, ó. Esse já veio, pronto. É, já veio com a casa. Já a hora que ele se desfizer, é porque tá no momento de construir em outro lugar, entendeu? Só que eu não sei se ela vai desfazer. Eu acho que ela vai criar uma comunidade. Nossa, ali, viu? Eita. Algo me desse. Ó, tá pronto o almoço, viu, gente? Tá pronto? Tá pronto, hein? Mas eu acho que é melhor quando eu tirar ela daí, né? É, então, não sei. Aí é com vocês. À noite a gente tira ela, deixa ela comer um pouquinho aí. É, deixa ela almoçar. Não, né? Não, ela pode ficar aí, mas eu acho que tem uma hora que ela vai ficar dando sujeirada. Vai cair na comida uma hora. Ih, olha lá. A hora que cair a gente vai perceber. Escuta, quem que são esses dois aqui? Tá vendo? Isso aí foi na travessia que a gente fez. Mas não são vocês. Somos nós. Jura? Chapéu, aham. Nossa. Tem essa, depois eu vou pedir pra passar. Vocês têm várias versões de vocês mesmos? A gente vai mudando, né? É, porque tá muito diferente. Tá, dá um sorrisão, ó. Vocês parecem mais velho. Você parece um senhorzinho de 50 anos. E a Paçoca parece uma mulher madura de 35, olha, 40 anos. Essa foto foi tirada lá em cima no Cristo de Luminárias. Ah, é? É um lugar muito bonito. Como é que fica desse jeito? Então, essa é uma arte feita pelo pessoal do Fogo no Pau. Uh-huh. Eles fazem pirografia, ah, né? Ah, é um pirografado. Uh-huh. Tá. E lindo, fazem a foto e depois reparam. Nossa, é muito legal. Ficou o trabalho bonito deles. Eu pensei, será que são alguns artistas que eu tinha que saber quem é? Não, aqui, é, tá aqui. Tá aqui. Mas eu não reconheci. Ô, louco, meu. É, tô com cara de mais velha ali mesmo. Você tá com cara de mais velha. Escuta, vamos comer? Ó, é isso? Convidados primeiro, hein, Chico? É, eu? Tem que tirar primeiro, Chico? É, porque então, se tiver ruim, você já vai saber já, de cara. Então você me filma? Pode deixar. Vai lá, hein, Chico? Vamos lá, ó. Cadê o prato? Ó, qualquer um desses três aqui. Vem, isso, aí você pode usar esses talheres aqui. Nossa, não tem prato fundo e colher? Tem a minha barca. Ih, tem a barca. Ah, esse prato aqui é mais fundo, né, amor? Eu vou fingir que eu não sou chato. Eu vou comer na bacia. A paçoca come direto na bacia. Não é mais gostoso? É, eu gosto. E com a colher ainda, né? É, então. Isso aqui é almeirão? Esse é um almeirão, só que ele não é amargo. Isso é almeirão? É um almeirão. Não, é um almeirão, só que ele não é amargo. É engraçado, porque todo almeirão que eu comi já é amargo. Esse tá bom, né? Delicioso. Ele é azedinho. Parece uma rúcula, lembra uma rúcula. Diferente. É almeirão mesmo? É almeirão, eu plantei, veio a sementinha, é almeirão, né? Só se veio semente trocado dentro do pacotinho. Sabe aqueles pacotinhos assim? Então. Tava escrito almeirão. Tava escrito almeirão. E era uma qualidade diferente lá, eu não lembro qual era a qualidade. Na foto tinha isso aqui também? Tinha isso daí também, mesma coisinha. Eu tô achando. Será que fui enganado, Chico? Eu tô achando que isso aqui é azedinha, filho. Ô, oh, mas só se me enganaram, Chico. Não, deve ter que você comprou a semente, ela não nasceu, mas você ganhou a azedinha de alguém. Pode acontecer isso. É, o Chico tá vendo, mas não entende muito de planta. Não, vocês sabendo que eu sou entendido dessas plantações aí, né? Ih, pegou o grão melético e deu errado. Ah, meu Deus. Não tem problema. Ai, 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 ai. Eu sou do contra. Ó, pelo menos o feijão vai tá bom. Feijão vai tá bom? Vai tá bom, Chico, vai. Vamos lá. Ó. Isso aqui é o feijão. E o arroz? Você coloca o arroz embaixo ou o feijão embaixo? Que time que você é? O arroz embaixo. O arroz embaixo. É. Tá vendo, amor? Eu era do time do arroz embaixo. A paçoca colocava o feijão embaixo. Melhor deixar assim, né? Isso, mais fácil. Aí a paçoca já pega. Quiser até deixar destampado, pode deixar, Chico. É, então, isso que eu não sabia. E esse feijão maravilhoso. Engrossou. Opa. A paçoca gosta de feijão grosso. Aí eu sempre faço um feijão bem maravilhoso, grossinho. Maravilhoso. E tem umas folhinhas de ora-pro-nobis aí no meio. Pronto. Aê! Ai, o Chico na casa de barro, hein? Na frente das câmeras. Você vai ter que... Só não vou falar pra você passar embaixo da mesa, porque não dá, né? E não é pra mentir, não, hein? Seja sincero. Eu não consigo mentir, cara. Não? Ixi, ai, ai. Vocês comem sem sal? Olha, eu como com pouco sal, viu? É igual eu também. Eu evito, porque é por causa do rim, né, Chico? Verdade. É. Tá uma delícia. Oh, tá tudo uma delícia. O grão melete tá comestível, pelo menos? Tá. Ah, então tá bom, então. Então vai eu dar assim. Nem estou morrendo de fome. É. Então é verdade. Ai, que boa! Agora, gosto de ovo. Gosto de queijo? Não, fica por conta fica, da imaginação. Da imaginação. Isso, exatamente. Bom apetite, gente. Vamos comer. Vamos comer. Obrigado. Aê. Aê. Você quer que eu fique com ele, amor? Eu quero. Eu tô com muita fome, não. Nossa, ele pegou no dedo aqui, ó. Ah, olha o dedo. Que dedo delicioso. Nossa. Vai lá com seu pai, vai. Vem aqui, vem. Vem aqui. Oi, neném. Mamãe vai
se alimentar pra produzir TT, bastante TT. Senão não tem TT pro neném. Mas ele não tá falando ainda, né? Não, ainda não. É você, o TT é por conta vossa. É. TT. Só grune, só. É, deixa eu lavar minha mão. Tudo grunhido. Gente, então bom apetite que eu vou comer. Eu também vou comer. Nossa Legal. Senhora. Daqui a pouco eu como. Mais um prato aí pra lavar, não tem? Tem, mas você pode deixar que eu lavo, Chico. Não. É mesmo? Eu quero lavar. Olha só! Eu quero lavar pra provar que eu também trabalho. Esse povo pensa que eu só fico segurando o celular e falando, dando palpite na vida dos outros. Tá vendo, Chico? Trabalha. Depois eu mando pra você também. Tá bom. Gente, ó, já lavei tudo isso. Ó. Estou super fortalecido com comida vegana. Nós vamos fazer uma caminhada para o Retiro da Bruxa. Onde é? E a Gruta da Bruxa. A Gruta da Bruxa. Vou enfrentar a bruxa. Olha só, pessoal, quem tá lavando a louça do almoço hoje aqui em casa, hein? O nosso querido Chico Abelha! O Chico acabou de almoçar com nós aqui. Ele falou que a comida não tava tão ruim assim. Deu pra encher. Mentira, tava uma delícia. Tava boa? Seus ouvidos entenderam o que eles queriam entender. Porque tava muito boa. E agora o Chico vai fazer uma caminhadinha com a gente. Sabe pra onde nós vai, minha gente? Pra onde, amor? Pra onde nós vai? Gruta da Bruxa! Eita, fazia tempo que eu tava querendo ir lá e agora com boa companhia, melhorou ainda. Mas ela trabalha domingo, a bruxa? Trabalha, vixe, não tem feriado, não. Ah, ótimo, então. Tem souvenir pra comprar lá, não? Ô, Shazam. Sim. Seguinte, primeiro quero agradecer o almoço seu, que estava maravilhoso. Oh, confirmando. Oh. Mentir uma vez é fácil, mas duas ou três não, é mais difícil. Falou, então, tava bom mesmo. Tava bom. Tá bom. Escuta, nós vamos na Toca da Bruxa? Na Gruta da Gruta Bruxa. Gruta da Bruxa. Mas... É a gruta mais hard que tem em São Tomé das Letras. E que lá tem os entalhes rupestres e a TV Manchete gravou uma série lá dentro dessa gruta. Tem no YouTube, chamado Filhos do Sol. Ah, é? Eles fizeram o desenho de um ser de três olhos lá dentro. Vamos mostrar pra turma. Não foi a TV Manchete que fez. Foi, você acredita? Pra mim isso... Não. Foi, é uma coisa que... Não... Eu tô passando mal, cara. mas essa parte a gente não precisa ficar percebendo muito. A gente olha os entalhes rupestres, que ainda tá preservado lá, entendeu? Que não foi a Rede Manchete. Gente, entendeu? Mas ninguém processou eles? Pois é, na época também, acho que foi na década de 90, isso, e na década de 90 você lembra como é que era, né? Aquela década que podia andar sem cinto, aquelas coisas lá, então, o que que é fazer um desenho dentro de uma gruta, né? Rupestre. Então, é. Escuta, então, mas antes de ir lá pra gruta, que vai aparecer, não vai estar no meu canal, porque eu vou descansar um pouquinho, vai estar no canal Vegano Pobre. Vegano Pobre. Depois a gente bota o link aqui embaixo, na descrição. Uhum. Eu quero ensinar pra vocês, porque eu fui fazer xixi no mato agora há pouco, né, pra... É fazer aquele círculo de proteção em volta, de porque cobras, aí os bichos vão embora, né? E aí eu achei algumas plantinhas que eu acho que vai ser úteis pra você. Aí eu quero aprender, então, Chico. Então vem ensinar, comigo, gente. Vem aqui, vamos lá. Porque é logo ali, ó. Uhum. Porque vocês têm o boldo aqui. Isso. Tem um pouco de hortelã ali. Mas escuta, por que que vocês colocam dentro desses pneus? Qual que é a ideia? Porque, Chico, aqui a gente tá em cima de placas de quartzito. Então a camada de terra aqui é bem fininha. Não chega a dar nem 10 centímetros. Então se der uma chuvarada aqui... Arranca toda essa terra. Fica na pedra. Aqui, ó. Vamos mostrar pra eles aqui, ó. Quer ver, ó? Tá vendo como que é, ó? Ó, as camadas de quartzito, ó. É. E elas vão fazendo camada sobre camada, tá vendo? Tá. Esse é o quartzito. Então, essas gramíneas aí que chegam é porque elas têm umas raízes muito fortes. Muito forte, exatamente. Tá. Porque a camada de terra é finíssima. Tá certo. Vamos mostrar, então. Deixa eu ver se essa já é alguma planta, já. O que é? Ah, isso é mais boldo. Ah. É mais boldo. Aqui, ó. Foi aqui no caminho. Eu já cheguei e já encontrei a tansagem. Ah! Eu já ouvi falar mesmo. Então, isso aqui, ó, é uma planta que quando você tá com dor de cabeça, com febre, ela é boa pra gripe, dor de garganta, tá? E ela é peludinha, eu reconheço que ela é peludinha, é, sim. É, tem uma que é mais lisa e a folha é um pouco mais gordinha, sim. Tá? Só que ela é lisa. Essa outra é a crepe do Japão. Nossa, parece rúcula. A aparência. É, não, mas não é. Não, isso aqui você pode comer como salada, não precisa fazer branqueamento. Você reconhece como?
por causa dessa florzinha aqui, tá? Entendi. Chama-se crepe do Japão. Certo. Tá? Pode comer como salada, refogado. Isso também pode comer. Tá. Tá? Eu não tô vendo picão aqui. Que era... Ah, mas tem, viu? Tem. Tem. Mas o picão, picão você pode comer também. E ele é remédio pra tudo, cara. Sim. Agora, do lado... De... Olha, olha só. Isso é agrião do mato. Agrião do mato. Vocês podem comer. Olha que beleza. Por favor, comam. Porque esse tem gosto, se você tem coragem de comer. Claro. Então, experimenta pra você ver. Tem um gostinho no fumo. Sentiu o agrião? É verdade. Não chegou. É mesmo. É agrião, cara. Nossa. Entendeu? Então, vocês têm aqui, a natureza está dando pra vocês, vocês cultivam, porque olha, você tá pisando em cima deles. Oh, yeah. Eles gostaram desse ambiente. Gostaram demais. E essa daqui é azedinha? É azedinha, pode comer também. Olha. Tá bom? Fredinho. Então, é, vê se não esquece. E porque... azedinha mesmo. Muito bom. Escuta aí, por que, que isso aqui, essa terra parece boa? Essa terra aqui, o que que era? Era de um cupinzeiro desativado que tinha aqui, que eu usei essa terra para colocar nos canteiros e aqui para cobrir a tela também. Ah, tá. Entendeu? Mas dá para plantar coisa dá aqui, pra né? Dá para plantar, agora dá, porque ficou uma camada um pouquinho mais grossa. Uhum. Dá sim. E as folhas das batatas doces, que eu já falei um pouco antes para você. Verdade. Vocês têm uma selva de batata doce ali. É muita, você viu? E olha que eu dei uma limpada, hein, Chico? Tinha bem mais ali. É. Tinha bem mais. Então, você bota umas 5, 6 folhas. É igual a Pronobis, não tem tanta proteína. Sim. Mas ela tem um sabor gostoso. Nossa, que tá bom. E agora a gente vai passear. Vamos ver se a gente acha mais algumas aí, porque vai mudar. Aqui, ainda a gente tá uma transição, né? De lá bioma. É mais seco. Lá é mais cerrado? Então, lá no cerrado é mais difícil de ter coisa que dá pra comer assim fácil. Ah, entendi. Porque as folhas têm que ser coriáceas pra se proteger... Pra proteger do sol. Do sol mais forte, nossa, exatamente. Verdade. Aqui não, elas podem ser mais molezinhas porque elas estão protegidas. Bacana. Tá bom? Maravilha. Então, partiu. Puta, é Gruta da Bruxa, né? Gruta da Bruxa. Acertei. Finalmente. Você fecha aí, ó. Super fechadora. Nossa, tem muita punk, né, Chico? Então, mas vamos devagar. Ah, olha aqui, ó. Essa bucha dá pra comer. Essa já tá no ponto? Essa que tem o ponto. Olha. Faz igual abobrinha. Igual abobrinha, refogada. Me falaram que tem um sabor meio misturado de pepino, abobrinha. É tipo isso? É isso mesmo, é. Olha. É abobrinha e maxixe. Aham. Ô, Fred. Ah, o Fred ficou pra fora. Ô, Fred. Ei, Fred. Sim, Fred. Ei, Fred. Gruta da Bruxa. Vamos lá, hein? Família inteira, vai? Família inteira, pessoal, que tá se arrumando. E a foto nós vamos fazer quando, não é melhor? Vamos fazer agora? Fazer aqui? Agora, depois sai o sol, né? Isso. Deixa eu pegar o que abelha. Com perigo, abelha no paridão. É abelha, mas abelha não faz mal. Se fosse marimbonda, é pior. Caraca. Aqui tem muito relato de morte por abelha. Tem umas abelhas que fazem a casa no chão, o pessoal passa com o cavalo. É, tem ah, mas casas. Com o cavalo. Mas se não fizer barulho, não tem problema. Se fizer barulho, não tem problema, né? Olha, ah, tô ali. Escutando. É, tá ouvindo. Ah, é ali em cima. Tá longe. A nego vem fazendo muito barulho, cara. Vou deixar o guarda-chuva aqui, né? Porque agora... Ah, pode deixar. É, porque... Essa abelha, se ela começar a picar, você sai correndo, cara. Verdade, né? Enxergar também, né? Não pra cair, porque eu não quero pisar num bicho. Ó, agora, Chico, a gente vai passar aqui pelo canto. Acompanha meus pés. Você acha que os nossos ancestrais não moraram em lugar pois assim? É. Óbvio.
Meu, ela é funda. Por isso que a bruxa vai crescendo à medida que você vai afundando lá pra baixo. Meu, que massa. Aqui do lado tem um lugar pra apoiar a mão. Ela tem cerca de 400 metros de distância, assim, sabe? Até terminar. Então e ela passa por debaixo daquela estrada? Passa por debaixo daquela estrada. E aqui, ó. Tem uma água aqui? Peraí. Tem nascente. Eu tô escutando aqui, uma aguinha. E dentro dela, no meio, tem mais água. Tem momentos que chega até na canela essa água. É? Nossa, meu. Ó, aqui, você quer ficar descendo? Ah, dá pra ir por baixo. É, aqui já são os entalhes. Chegando. Quintalhos. Ó. Aqui a gente... Ah, é aqui. É que eu não consigo fazer sombra aqui. Ah, peraí, então eu vou aqui, ó. Fica aqui um pouco mais pra trás aqui, ainda você não tá. Esses aqui, ó, são os entalhes rupestres. Em volta o pessoal fez umas pichações e tal, mas isso aqui já é o entalhe, ó. Gente, não dá pra saber mais o que era o que é original e o que não era, né? Olha isso. Olha, isso aqui, Raul, não é, né? Gente, mas é muito... Bom, esse é, ó. E será que é mesmo? É, isso aqui tá catalogado, tudo certinho. É? Uhum. Esse lado tem também? Esse lado é só pichação. Ah, é pichação. E o da rede manchete é esse ser aqui, ó. Com três olhos, sorrindo e chorando ao mesmo tempo. Desculpa aí, meu. Rede manchete... Pois é, né? Isso aqui tá... Sacanagem. E lá em cima, ele começa a ter a mica quartzito, né? Ó, tá vendo lá aquele pozinho? É a mica. Aqui a gente é rico em mica, tá vendo que tá brilhando lá, douradinho, ó? Sim. É, tem dois tipos, a dourada e a prata. E cadê os morcegos que você falou? Ó, dali pra frente eles começam a aparecer. Começa a aparecer. E fica mais escuro, né? E o legal dessa gruta é que ela vai afunilando. Você tá vendo como ali já tá afunilando? Ah. Ela começa a afunilar, começa a baixar. De repente, abre um salão gigante. Ah, é? Gigantesco. Mas é muito longe pra gente ir. É longe. E começa a sujar muita roupa, você tem que rastejar. Então vai ser na próxima visita. Vou pagar um guia, porque eu acho que é o certo, né? Exatamente. Aí eu venho aqui. Consegue fazer o trajeto completo. Cara, que doido. É muito bom. Pô, meu, eu agradeço você ter trazido eu aqui, viu? Ó, porque aqui eu fui surpreendido diversas vezes. Que legal, Chico. Muitas. Pelo lado humano e pelo lado da paisagem. Da paisagem, né? Eu adoro. Vamos fazer o teste com o quartzo? Vamos. Aqui? Vou pegar os dois quartzos que eu tenho no bolso. Mas eu filmo? Vamos filmar, dá pra Vamos ver. Vamos filmar, né? Deixa eu sentar aqui. Tá vendo? Tá vendo que tá... Mas não é faísca, é isso? Não é faísca, não entendi. Faz de novo, que eu tava vendo pela câmera. Ah, acende dentro. Dentro, ó. Vai pegar um vidro. Não é faísca, cara. Não é faísca. E aí, o pessoal que é mais... Deixa eu acender aqui. O pessoal que é mais entendido, né, do assunto, eles falam que o cristal, ele consegue armazenar uma quantidade de energia dentro dele. Então, isso é simplesmente um efeito fotoelétrico. Você dá a chance da energia escapar dessa maneira. Exatamente. E tem gente, né, os ufólogos dizem que os seres extraterrestres, eles vêm muito para São Tomé para pegar essa energia que está dentro dos cristais. Ah, é isso? É uma explicação também. Uma delas. Uma que delas. E muitas. Várias. Então, esse é o teste que dá para você fazer e é muito legal, né? E agora vamos ficar em silêncio um pouquinho para a gente se sentir dentro do útero da nossa mãe, para se reconectar. Que legal. Coisa mais gostosa que isso, hein, Chico? Cara... Parece que acalma, né? Não parece, acalma. Acalma. Eu me dei conta como eu preciso disso. Nossa, é muito bom. De estar nesse silêncio, nesse acolhimento. Eu espero que tenha dado pro pessoal aí do outro lado sentir um pouquinho do que a gente sente aqui, né? Cara, porque é uma experiência que eu acho que todo mundo deveria passar. Todo mundo deveria passar. Vida, pra você ver como é terapêutico. É terapêutico. Então, é muito gostoso. Eu com a Paçoca, a gente vinha aqui uma vez por mês, né? Agora, durante a gestação, a gente ficou um pouco preocupado por conta da locomoção dela, mas assim que o Ganesha crescer um pouquinho, o Ganesha já vai conhecer o interior da gruta aqui, ó. Você sabe o que eu acho que acontece? Ah. Acalma a mente na hora. Eu também acho. Verdade.
Verdade mesmo. É meditação instantânea. Instantânea. Cara, que louco. Isso tudo é o quartzito? É o quartzito. Então, isso que é o legal. Aqui em São Tomé é um dos poucos locais do mundo que tem gruta de quartzito. Porque geralmente são aquelas grutas formadas que dá aquelas formações estalactite. Isso. E aqui em São Tomé é diferenciado, é um outro tipo de gruta. É. Então, gruta tem de granito também, né? Aquelas... Tem de granito. Mas aqui eu nunca tinha. Eu nem sabia que dava pra ter gruta disso aqui. Fui surpreendida. Muito legal. Agora eu vou filmar com o cara. Você filmou com o seu, né, Chico? Eu filmei com o meu, deixa eu fazer só um trecho. Faz um trecho. Com o seu aí. Qualquer coisa depois se eu puder mandar uma. Mando, claro. A sua pele. Meu, mas eu tenho que te agradecer aqui, cara. Estou muito grato, porque isso aqui é um privilégio. É, eu também acho. Um privilégio estar aqui. Ah, eu que agradeço aí pela companhia, né? A gente ter passado esse tempo juntos. Não acabou ainda. Não acabou. Não vai me largar aqui, não. Sair correndo. E agora, Chico, a gente vai sair daqui por um outro caminho. A gente nunca volta pelo mesmo caminho. Eu adoro isso. Ah, quer ver? Eu vou mostrar para você. Vem aqui, Chico, mostrar a orelha da gruta. Os cristais a gente pode deixar aqui? Pode deixar, se você quiser. Tá. Eu não quero, eu não gosto de levar essas coisas. Eu também não. Aqui, ó, é a orelha da gruta. Se você quisesse continuar, você já poderia continuar por aqui, ó. Ah, é por aqui que continua? Tem gente que gosta de continuar por aí. Já começa, é difícil. Ah, porque dá pra ir por baixo também. Agora, se você quiser, você pode continuar por lá. Por aqui também. Isso. Deixa eu filmar aqui. E tem outro caminho pra sair daqui, cara? Tem aqui, ó. Cara, eu não sei nem onde que eu tô. Ah, nós viemos dali. Aqui de cima. Ah, e aqui também sai. Isso. Aqui... Provavelmente foi a água da chuva, né, que abriu esse caminho. Pode ser. Ô, Chazão, eu tava falando no caminho, né, que eu não conhecia São Tomé das Letras ainda, e né? E eu pensei que você já conhecesse. Não, eu já tinha passado no município. Olha. E eu falei brincando que era agora por merecimento, né, que agora que eu tô aqui, mas eu acho que agora eu tô constatando que é mesmo. Que legal, cara. Nossa, vou fazer uma imagem aqui. Vamos voltar então, Chico? Vamos. A paçoca tá lá fora, com a Vanessa, vamos voltar. Bora, eu vou atrás. Vamos lá. Nós vamos pro outro caminho, né? Vamos pro outro. Se eu clarear assim, você enxerga a ponte? É melhor, é. Tá. Isso é melhor pra mim. Beleza. Exatamente. Eu esqueci de pedir isso. Pelo que eu faço isso, mas esqueci. Cuidado agora, Chico, porque às vezes a paredão é meio baixa, às vezes bate a cabeça, tá? E às a cabeça vezes vai... é dura. E às vezes assusta com um bicho e faz rapidamente. Então, cuidado que tem um paredão. Mas tem bicho aqui? Ah, às vezes pode ter algum morcego escondido, né? Alguma coisa assim. Na verdade, tem pouco bicho aqui dentro, né? Que não tem muito o que se alimentar. É, não tem o que comer, né? Tá conseguindo filmar tudo, Chico? Tô filmando desde que a gente entrou, cara. Tá louco, Chico? Meu, eu sou profissa da... Não, não. Sou filhote de cabra disfarçado de abelha. Nossa. O pessoal reclama de só entrar aqui. Você tá com a câmera na mão. É. Tá conseguindo. Deixa eu sair. É, aqui pra descer é mais difícil, né? É mais difícil, a gente deve explorar mesmo. Mas pra subir é ótimo. Que legal. Um relato legal. Os guias vão saber falar isso certinho, mas são questões de milhares de anos pra formar uma camada dessa. Então você imagina então, o tamanho. Quanto tem de tempo aí pra formar isso? São muitos e muitos anos. Muito legal. Agora a chuva. Gente, Ai, Chico, eu já estava no outro mundo, foi no outro mundo do outro mundo. Você gostou, Chico? Maravilhado. Ai, que bom. Eu falei pro Shazam, isso é meditação instantânea. Uhum. Na hora. Nossa, eu sou apaixonada, né? A gente bruxa. Precisa vir mais vezes aqui. Com certeza. Não é? Com certeza, eu adoro esse lugar. E a sensação que dá, a gente acabou de sair, dá vontade de voltar, não dá? É. Eu já tô pensando na volta. Já pega o cobertor e já fica lá. Assim. Por isso que eu sempre falo, aquela questão de que nós nunca deixamos de ser criança, só muda as brincadeiras. Quando a gente é criança, a gente fica no parquinho, a gente sobe o escorregador e desce. Agora é a mesma coisa, a gente entra na gruta e quer voltar. É, quer voltar. Poxa, de novo, mamãe, desce aí. E quando você faz ela completa... Quando você chega lá na saída, você tem vontade de entrar de novo.
Nossa, e vi de novo toda hora, E a saída é deslumbrante, né, amor? É. A entrada é pequena, a saída é gigantesca, é linda, é maravilhosa. Linda, linda. Depois eu vou ver se consigo pegar uma imagem pra mandar pro Chico. É. Legal. E colocar no vídeo. Agora a parte boa é que é só descida, né? É, agora. Bora. Agora vamos pra cachoeira. Bora. Gente, eu agradeci o Chazão, quero agradecer você também. Obrigada, pelo trabalho, Chico, de me trazer aqui, uma delícia. Nossa, que bom que você gostou. Fico me senti feliz. Privilegiado de estar aqui nesse momento. Ah, que bom, a gente fica super feliz. Valeu. Legal. Vamos partiu. Fred Mercury. Oi, Fred. Oi, Fred. Fred. Olha, felicidade. Olha, felicidade. Olha, felicidade. Entra aí, Chico. Calma, já fez. Narquia aqui. Narquia. Lógico, ficou sozinho aqui, né? Vocês vão se lembrar de mim agora. Vocês me deixaram sozinho. Acho que é legal. Aí. Prontinho, a família instalada? Peraí. Tá faltando um aqui, será que não? O Fredão veio junto também, né, Fred? Fredão quer participar também, né? Agora o Ganesh tá bem acordado, ó. É, acordou. Vou gorfar. Ih, vou gorfar pra todo mundo ouvir. Passou, neném? Passou? Vamos botar um pouquinho. Galera, gorfou! Que gostoso! Nossa, e bastante aí, né? Meu Deus, neném! Então, daí que veio aquela história que a serpente negra vem mamar no peito da mamãe. Ah, é negra a serpente? Aham. Esse detalhe eu não conhecia. É negra. E coloca o rabo na boca do bebê. Então, por isso que a mamãe nunca pode dormir amamentando. Porque quando aconteceu a história, o mito se iniciou quando aconteceu da mamãe dormir amamentando o bebê. E o bebê gorfou? Não, pior que isso. O papai chegou e viu que tinha uma serpente negra no quarto. Falei, nossa, podia ter mordido a minha esposa. Ele foi lá e matou a serpente. Quando matou a serpente, tem uma gordura. E essa gordura parece esse leitinho coalhado que o Ganesha soltou. Ah. Falei, então tava mamando no peito da minha esposa. Ah, isso é a explicação técnico-científica do negócio. Por isso que todo mundo fala, tem que tomar cuidado que o cheiro do leite chama a cobra. Tá certo. Olha aqui, nunca ninguém me falou isso. Aqui, quando a gente contou que a cobra apareceu no banheiro, todo mundo falou. Do Brasil inteiro, falou, eu do Brasil inteiro? Do Brasil inteiro, o pessoal do Nordeste, do Sul. Falou, a minha bisavó tava amamentando e a cobra veio, colocou o rabo na boca do bebê e chupou o leite dela. Olha, sim, muita gente fala. Muita gente. Gente séria. Tudo, né? E aí eu fui ver, porque qual que é a origem disso? Que legal. Escuta, gente, já que nós estamos falando de assuntos sérios, sim, vamos terminar com vocês explicando como é que uma pessoa, né, que quer sair da zona urbana para se mudar para a zona rural, o que, que ela tem que levar em conta quando vai escolher uma terra? E aí, amor? Quer começar? Primeira coisa, eu acho que tem que gostar. Se você tá indo só por obrigação da roça, que tem que ir pra roça por algum outro tipo de obrigação, já não vai rolar. Mas quem que vai obrigar alguém pra ir pra roça? É, às vezes por questões de trabalho, alguma coisa assim, tá, entendeu? Eu vou ter que morar lá. Aí você não vai aguentar. Porque o pessoal pensa que é só sossego na roça, né? Senão eu vou lá pra... Você não tem a impressão que tá trabalhando muito mais do que você trabalhou na sua vida? Demais! Só que é muito mais gratificante. É isso. É um trabalho que você chega no final do dia e fala, olha, hoje eu consegui fazer isso, consegui fazer aquilo. Então agrega e não suga você. Uhum. É diferente do que trabalha assim. Pois é, acho que é a canseira que eu tô sentindo. Parece que é uma canseira que me dá energia. Exatamente. É verdade. No começo, quando a gente começou a construir a casinha...
Era muito exaustivo, porque chegava no final do dia e a gente tava só o pó. Nossa. Só que era tão bom, Chico, tão bom. Assim, conseguimos levantar mais uma parede, verdade. Conseguimos colocar mais um pau em pé. Verdade, então, era é isso. Bom. Mas eu acho que tem algumas coisas que tem que ser levado em conta, assim, antes de você mudar. Tem uma prioridade? Tem, assim. Claro. Eu acho que a primeira de todas, que eu, na minha opinião, é água. Antes de você comprar terra, concordo. Você tem que ver se você vai ter água. Porque sem água, você não toma água, você não faz comida, você não faz massa, seja ela massa com cimento, seja ela massa com barro, você não consegue lavar nem a mão, você não consegue fazer nada. É o princípio da vida. Então, se você não tem água, já é uma complicação. E dentro desse quesito água, se ela tiver mais alta do lugar onde você vai utilizar, aí é a glória, ótimo, é o céu. Ótimo. Agora, se você precisar de bomba, hoje em dia já tem bomba solar, né? Já facilitou as coisas, né? Mas no nosso caso, quando a gente veio, e continua não tendo energia elétrica da rede, né? A gente depende de um sistema de energia solar, você vai ter outras prioridades. Então você não tem tempo para ficar montando um sistema de energia solar. Então se você conseguir água, igual você falou, que desça por gravidade, maravilhoso. Melhor. Segundo ponto, eu acho que pensar na onde você vai construir a casa. Então, por exemplo, aqui a escolha da nossa casa, a gente pensou o seguinte: quem vai construir a casa? Somos nós. Então a casa, eu não tenho certeza nenhuma dela. Se ela vai ser resistente a temporal, a chuva forte. Então eu vou construir ela num local que eu esteja protegido. Então por isso que eu construí ela perto da mata, para que eu não tenha... Uma barreira de vento. Uma barreira de vento do leste. Construí aqui também, tem um paredão de pedra aqui atrás, que eu tô protegido aqui também. E os ventos fortes passam por cima. Uhum. Então não chegam a levantar as telhas, igual a gente ouve muito desses casos, né? É. Então, acho que é água, terreno... Terreno propício para a construção da casa. E também, se você pensa em plantar, vê o solo. É, aqui não é o lugar para se plantar, né? Senão você vai ter que fazer não, solo. Tem que fazer e sabe o que a gente fez? Viemos comprar o terreno. Aí fomos na casa de material de construção e compramos uma pá... Uma pá, como que é o nome? Uma colher de pedreiro. Uma colher de pedreiro. Chico. Olha os entendidos do assunto. Ai, muito gorfando. Aí chegamos aqui no terreno, pegamos a colher, cutucamos um pouquinho e falou: essa terra é boa, não tem pedra. Cutucamos 10 centímetros que tinha terra. É, depois do resto lá era só pedra. Era pedra. Aí o dia que eu vim cercar pra colocar o morão, a hora que eu bati a cavadeira, eu falei, nossa senhoria. Então, quando você for comprar uma terra, vai com enxada, vai com alguma ferramenta. Cavadeira. Que deve ser furar afunda o solo. Pelo menos o meio metro. Afunda, pelo menos, meu. Aqui, os cantos da nossa casa, a gente afundou no máximo 30 centímetros. E como é que vocês, então, conseguem enfiar o morão no chão? A gente quebra com a chibanca. Então a gente tem eu vi uma chibanca ali. A gente quebra a pedra. Ah, porque essa pedra ela não é tão gente, dura. Vai lá. Saca lá, amor. Essa pedra, Chico, aqui, eles chamam de pedra podre, né? Sim. Só que tem as outras que, a hora que você chega no branco dela, não quebra. Não quebra. Solta explosivo. Então a gente deu sorte aqui na região. Era mais podre aqui. Mais podre. Mas tem gente que constrói pra cima do solo também, né? Uhum. Então, aí é outra coisa. Ah, e uma outra coisa importante também, antes de você comprar o terreno, é você pensar bem na localização dela. Então, em relação ao sol, né? Em relação ao sol também. Aqui a gente construiu ela voltada pro norte. Porque no inverno, o sol pende pro norte. E aí, o que que acontece? A casa tende a ficar mais gelada. Então, a gente construiu pra que o sol bata aqui, ó. Bem de frente aqui, ó. Pra esquentar a nossa casa, né? E no verão o sol sobe e aí dá sombra na nossa varanda. Já tô aqui. Ah, e outra coisa, Chico, acabei de lembrar também, às vezes as pessoas perguntam, e eu acho que isso é uma coisa que tem que se levar em consideração. Eu vejo, por um lado, as pessoas podem discordar de mim. Pra mim, o quanto mais longe da civilização é melhor. Porque se alguém tiver má intenção, ela também vai ter que andar muito mais longe até chegar lá. A estrada também. Quanto pior for, melhor, porque a pessoa, um ladrão, vamos chamar assim, ele vai ter muito mais dificuldade de chegar até aqui. Eu não penso por esse lado, eu penso assim, que quanto mais longe estiver, menos eu vou escutar o barulho que ela fizer. Também, entendeu? Exatamente. E outra coisa também, às vezes a pessoa tem algum problema de saúde, tem criança, então ela tem que levar em consideração a quantos quilômetros que ela tá do hospital mais próximo, quantos quilômetros ela tá do médico mais próximo. Então acho que é uma questão pra você ter uma rede de apoio, né? Eu precisei de alguma coisa, eu tenho uma cidade pra correr. E na né? roça o pessoal se ajuda. E se ajuda também. É. Então, mesmo que você não tem carro, você vai ter um vizinho que vai conseguir te principalmente levar. Principalmente os nativos. Principalmente. Principalmente. É. Foi as pessoas que a gente mais teve ajuda foram de nativos, né, amor? Foi.
Até porque, além da hospitalidade e generosidade dos nativos, tem porque eles conhecem aqui a região, eles sabem, né? Do tempo, das estradas, dos problemas. Quando, por exemplo, dar no cano já passou por isso. Nossa, tem um vídeo aqui no canal, lá no nosso canal, que a gente ficou o dia inteiro pra descobrir por que não tava saindo água. E a gente ia em todas as emendas e tal. Nossa, deu uma trabalheira. Como é que vocês chegaram à conclusão? Conversando com o nativo. Pronto. Aí então era isso, você ilustrou. Foi, eu ficava o dia inteiro, eu ia e voltava. E tá longe, né, Chico, a nascente. São 4 quilômetros daqui. E até eu voltava, agora arrumou. Abria nada. Falei, gente, sim, eu já tô cansado disso. Então, é aprendendo com os nativos. Que legal. Outra parte também é documentação da terra, né? Então, se a terra tem procedência, se tá tudo regularizado, tudo certinho. Uhum. Mais alguma coisa, amor? Eu acho que você tem que pensar, se você quer produzir alguma coisa, exato, o escoamento dessa mercadoria. Exatamente. E se aquela região já tem alguém que faz aquilo, exato, quer dizer que aquilo nasce, verdade, dá bem, né, que tá adaptado. E uma outra coisa importantíssima também é saber da renda que você vai sobreviver aqui, né? Não adianta nada você vir pra roça, mas... Então essa era a minha pergunta. Vocês sabiam do que vocês iam sobreviver? A gente tinha umas fantasias. Era tudo ou nada, Chico. A gente tinha apostado tudo no YouTube. Então a gente falou... Ah, vocês tinham apostado que o YouTube ia sustentar vocês? Ia sustentar a gente. A gente tinha uma reserva de emergência, a gente tinha vendido a nossa Kombi. A reserva era 10 mil reais. Falou, a gente tem a reserva pra passar uns 5 meses, a gente passa com esse dinheiro aí. Tranquilo, né? E nesse meio tempo, o YouTube vai ter que começar a rodar e a gente vai ter que começar a receber dinheiro daí. Deu certo? Em parte. Aí depois não deu o tempo certo, né? Porque a hora que monetizou o canal, vinha uma mixaria, né? Viu que R$200, né? 300 no começo. Juntava 2 meses pra pagar um, né? Porque não dava os $100. E aí foi que eu tive que fazer algum serviço de servente de pedreiro, né? Ah, foi aí que você trabalhou de eu servente. Eu trabalhei de servente, aprendi muita coisa. E foi bom também, foi, né? Foi ótimo, foi ótimo. Então agregou bastante. Então, antes de vir pra roça, tem assim já a sua fonte de renda. Pelo menos por um anozinho ali, né? Pelo menos por um ano, né? Não seja maluco, né? Você não falou uma coisa que eu acho importante, mas nem todo mundo consegue fazer, acho que vocês não puderam fazer, que é passar um tempo no local. Ótimo, Chico, acampar, conhecer. E sentir a vizinhança, as diversas estações ao longo do ano. Quer dizer... É importante isso, Chico, é importante. Se vocês pudessem, vocês teriam feito, né? Se a gente pudesse, teria, viu? A gente já chegou com a barraca, tudo, e acampou. Vocês chegaram... A gente não tinha opção, né? Não tinha essa opção. Então, vamos embora. Ver o que vai dar. Porque pra gente era melhor assim, ou é isso, ou é continuar pagando aluguel, pagando as contas da cidade. Falei, não, então pretendo arriscá-la. E ainda bem que deu certo. Ainda bem que deu certo. Legal. E eu acho uma coisa legal pra falar é sobre o medo dos bichos, né? Ah, eu acho que antes da pessoa vir pra roça, por exemplo, eu tenho medo de cobra. Então eu... Você tem ainda? Eu tenho ainda. Eu tô superando, né? Aos poucos. É, eu indico a pessoa assistir bastante vídeo na internet falando. Acho que você acostumar. Não, então porque eu acho que vai ajudar. Vai ajudar. Sim, sim, não. Com informação, isso, você. Porque a gente tem medo daquilo que a gente não conhece. É pior, sabe? É dá muito medo, né? Você evitar vai ser pior, né? Sim. Então é bom você ver vídeo, ver as coisas e ver que não é tão. Não é um assim, bicho de 7 cabeças. Eu acho que as cobras aqui são menos perigosas que as cobras da cidade. É. Os entendedores entenderam. Pode deixar isso, não vi? Pode. Então tá bom. Tá deixado. Escuta, gente, eu sempre pergunto pras pessoas, né? Vocês devem ter escutado essa pergunta milhares de vezes. Projetos, sonhos. E aí, amor, quais são os projetos futuros? Além dessa... Vocês já falaram que vão construir um pau-a-pique aqui, isso, né? Isso, exatamente. Mas assim, vocês querem ficar vivendo a vida inteira aqui? Não. Fala do desapego, amor. Eu sou bem desapegada, né? O pessoal fala, nossa, gente, vocês querem viver aí a vida toda? Eu falo, não quero viver aqui a vida toda. Eu construí aqui... A gente tem um carinho, né? Tem um carinho, fizemos toda a nossa história aqui, mas eu não quero ficar aqui pra sempre, não, né? Eu quero construir outras histórias também, num outro lugar. Conhecer outros lugares. Estão abertos pra isso. Sim. Então, se der certo, sei lá, tiver uma oportunidade, a gente vai pra outro canto. Com tipo, certeza. Bahia. Pessoal, vegano pobre na Bahia. Vegano pobre. O Sul é gostoso o também. Sul. A gente já chegou a conhecer alguns locais do Sul, inclusive tem vários seguidores, né, do canal que são do Sul. E eles falam, vem conhecer o Sul e tal.
Passamos uma vez por lá, gostamos, né? É, então o sonho mudar daqui algum dia. Sim. E qual outro sonho, projeto aí? Projeto é continuar no YouTube. Continuar no YouTube. E levar as informações para as pessoas, né? Porque eu acho que o YouTube é uma forma, assim, da gente levar informação para as pessoas de uma forma tão fácil, né? Sim. E tão leve. E a gente aprende muito no YouTube. Também. Antigamente era difícil você aprender alguma coisa. Hoje em dia, como fazer tal coisa? Tem no YouTube. Então eu acho que tudo que a gente aprende, a gente posta no YouTube e a gente compartilha. Quer compartilhar e mostrar os lugares que a gente conhece. Vocês descobriram, é. Nossa, tem tanto lugar bonito no Brasil, né? Que eu acho que as pessoas... Tem pessoas que não podem nem sair da própria casa, né? Ou por condição financeira. Muitos falam pra vocês isso. Muitos. Viajamos através de vocês, exatamente, né? Às vezes tem pessoas que estão com alguma doença que não pode ficar se locomovendo muito. E através dos vídeos a gente leva elas pra esses lugares, né? Que legal. E eu acho interessante que às vezes a gente recebe umas mensagens de senhoras. É. Fala assim, olha... Eu amo ver os vídeos porque eu tô vivendo o que eu queria viver e não consegui. Então, exato. Através também. De vocês eu fico feliz, eu, né, tipo, fico super contente com cada conquista. Verdade. E eu fico muito feliz com isso. Nossa, eu também. Aquece o coração. Aquece. Faz assim, ó, não pare, continue. É bem isso. Passo por isso também. Escuta, se não existisse YouTube, não existisse essa atividade, né? Vocês conseguem pensar o que, que vocês estariam fazendo? Eu não passei. Não. Eu provavelmente estaria ou fazendo um show de mágica, uhum. que é uma coisa assim que eu gosto de fazer até hoje. Inclusive, pretendo voltar a fazer com o Ganesha quando tiver mais velho. Ah, é daqui 5 anos. Daqui uns 5 aninhos. Ou antes, né? Também. É, ou antes. Ou então dando aula, que é uma coisa que eu gosto também, né? Então, uma dessas coisas eu estaria fazendo. Que legal. Mas o YouTube, assim, é uma coisa que eu... Preenche nesse momento. Eu gosto também, que é uma coisa que eu consigo fazer dentro da minha casa, né? Pois é. Eu consigo fazer, me dá uma certa liberdade que em outros empregos eu não teria, entendeu? Uhum. Então é uma coisa que eu gosto muito por conta disso, né, amor? E agora com o Ganesha, né? A gente tá trabalhando em casa, tá por perto dele. Poder acompanhar o crescimento dele, né? De pertinho mesmo. Isso é importante pra criança. É muito importante, né, neném? Já tá incomodado de novo. É? Feito a tua? Peraí, né? Feito a tua? Então vai esperar você voltar, hein? É. Que eu vou terminar. Vamos esperar ele acalmar, né? Vai. Você quer mamar de novo? Pra terminar esse vídeo? Vamos lá! Gente, eu não quero ir embora. Monta a barraca aqui, ó, e pronto. Saco de dormir tem. Tá bom. Gente, foi uma delícia ficar com vocês. Vocês são dois queridos. Ah, fico muito feliz com sua visita também, Chico. Eu estou dentro daquele vídeo que vocês mandaram pra mim. Vivenciei não sei quantas horas, 10 horas que a gente ficou junto aqui. Nossa, é muito bom. Nossa, volte mais vezes. Eu acho que vou voltar mesmo. A porteira tá sempre aberta, tá? Pode voltar quando quiser. E pra gente, igual o pessoal que falou, né? É a realização de um sonho. Você, pra gente, foi a nossa porta de entrada na roça. Foi. Nossa senhora, foi muito bom. Nossa, muito gostoso ter o Chico aqui. Que legal. E venha mais vezes mesmo. Acho que virei, acho que virei. Isso. Aí eu vou fazer um grão omelete que vai dar certo, viu, Chico? Não, mas... Cara, vai ver que foi aquela comida que eu comi que me deu um barato bom aqui. Tava muito bom. E tem o bolo também de cenoura. Ah, é verdade. É o tchau. Que isso, Chico? Gratidão. Gratidão, viu, Chico, pela visita. Gente, muito obrigado pela oportunidade. Eu considero vocês irmãos, muito queridos. Ah, que bom, a gente também. Com os quais a gente pode conversar tudo. Ah, que bom. É verdade. Me sinto feliz. Até a próxima. Tchau. Tchau.